such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life. Such a lonely day should be banned. It's a day that I can't stand. The most loneliest day of my life. The most loneliest day of my life. Such a lonely day shouldn't exist. It's a day that I'll never miss. Geraldo Martins, vamos é passar muito rápido já para dentro do jogo, meu menino. Porsche Winner, de onde é que vem isso? Essa coisa bonita. Vá, vamos lá já. Para dentro do jogo. Tira ali, tira ali. Olá. Olá, tio Martins. Obrigado pelos beats. Parabéns. Vamos lá. Diz-me como é que está aí a qualidade, se está bonito ou não. 42.50. É que maravilha. Diz-me se está bonito. Olá, tio Arsénio. Como é que é, puto? Já fui à casa de banho. Alô, Matheus. Olá, Lionel. Muito bem, olha. Mateus. Não. Não tens rádio, pá. O tio a sério deu-me uma rádio agora mesmo, há bocadinho. Ok. Ok. Então olha, a gente está aqui. Qual é que é isto? É 4250, está bem? O que é rádio? Sim, tem que sintonizar nesse canal. Como é que eu, mas aí... como é que eu faço isso? O Arsénio já descobriu. Sim. E agora tens aí o. Numa seta para cima? Sim. Selecionas o entrar na frequência. Ok. 42.50. Carregas no verde. Como se fosse para chamar. 50. No verde para chamar. Sim. Ok. E agora para falar na rádio? Pronto, agora aí na rádio tens um botão de mapa que tem uma tecla assim grande. É bela. Ai, ok. Exatamente. Olá, consegui-me ouvir? Aqui. Aqui, Mateus Mel. Muito bem, olha, vou comprar o resto do material, quer dizer, comprar. E já aqui venho, está bem? Tranquilo. Ok, senhor. Aqui vem com vocês, também vou ver o que é que se passa com o outro, está bem? E aí eu vou, não, okay. Vamos ali comprar um isqueiro, anda. Força, okay. Então, até já. Eu a sério, podemos ir comprar um gelado? Podemos comprar lá na loja, já. Yeah. Obrigado. Vamos a pé, pode ser, né? É já aqui, em frente ao material. Ok. Oh. O que é que se compra naquela loja? Tu não andas nas aulas de educação física? Às vezes. Na escola. Tu faltas às aulas, Matheus? Falto nada às aulas. E mamãe não deixa. Não. Tens que ir às aulas de educação física todas. Eu sou muito rápido, queres uma corrida? Bora. 2, 3. Anda, Matheus. Anda, vai e não para. Ok. Corre. Estou cansado. Corre. Ai, estou cansado. Estou cansado. E no parque de processamento traseiro. Ok, vim só comprar aqui um isqueiro. Pois. Olá, senhor.
Tem alguma coisa para mim, a sério? Tem aqui um gelado, queres? Quero um chocolate. Pode ser um chocolate assim destes? Chocolatinho, por favor, tio Azénio. Ai, desculpa, desculpa, ai. Desculpa. Ok, pronto, desculpa, não é preciso, desculpa, que chocolate. Desculpa. Não, não quero. Não tem problema, tio Azénio. Oh, man, eu não acredito nisto. Não tens dinheiro? Tia, mesmo burro. Comprou então, 48 porque... queijos. 48? Sim. Ok. Queres que eu venda? Não. Como é que é grande buchas? Espera aí. É lá. Só porque o Matheus é fixe, um 100 bits. Então? Eu queria um chocolate. Ah, eu comprei. Ok, obrigado. Olha aí, toma. Olha, preciso ir arranjar o barbequim ou vais tu? Eu? Obrigado, tio Arsénio. Eu vou lá, então. Não tenho nada. Olha, aqui vai comer um também. Melhor a gente arranjar. Obrigado. Lá. Estão a achar que lá em cima há uma loja. Vamos ali para o pé de carro, bora. Oh, olha uma coisa, Leonel. Diz. Obrigado pelos bits, Martins. Estamos juntos, meu. Chega. Thank you very much. Também tem sempre de backup, caso alguns. Caso alguns estrago, não é? Eu só preciso de um, mas podes ficar com os outros se o teu vício é assim tão grande, pá, por mim. O que é que nós vamos fazer, tio Arsénio? Vamos buscar atrás, tá bem? Quando tiverem coisa, pronto, vamos roubar. Ok. Anda. Mas a minha mamãe diz que não se pode passar na rua sem sair na passadeira. Oh. A cidade é toda nossa. Ok. Onde é que vamos agora, tio Arsénio? Agora vamos ter com o Leonel e com o amigo dele. Anda, aproveita agora que está. Ok. Onde é que vamos ter com ele? Não sei, ele acho que vinha ter aqui. Para perguntar lá na rádio, sabes? Vou lá na rádio? Sei. Aqui, Matheus. Onde é que está o senhor Leonel? Estamos aqui atrás. Estacionamento atrás das notícias. Onde é que é o estacionamento atrás das notícias? Não sei. Ah, se calhar é ali atrás. Anda. Anda rápido. Olá! Olha a classe do puto, olha para aquilo. A gaja vira, mas. Olá! Olá! Por que tens com uma arma na mão? É para proteger. Ele está com medo. Ok, vais-nos proteger a mim também. Bom. Vamos meter as mãos à obra, não? Bora. Sim. Vamos neste carro. Eu trouxe uma faca. Deixa-me só arrumar aqui o papel. Este carro é muito bonito, senhor. Tens que ir atrás, mas vocês não podem ir à frente. Ok. Mas olha uma coisa, temos que arranjar um refém. Quantos carros é que vão comprar? Então, este refém vai... Na mala. Eu posso ir na mala, eu posso ir na mala. Não, vai. Ok, eu quero ir atrás. Obrigado. Depois ainda com uma história daquele que levava os putos na mala e morre, caralho, não. Yeah. Então, como é que a gente vai arranjar aqui o... Eu não sou nenhum puta. Este carro é muito bonito. Gostas? Sim, anda muito rápido. Estou preocupado com o condutor, pá. Ai, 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 ai. Onde é que será que dá pessoas aqui já? Eu queria dizer olá à minha mamã. Aqui? Ela trabalha na oficina. Eu sei que trabalha, mas... Pois dizes depois. Não, ok. Pois.
Agora depois falamos, é, pá, não há stress. Ela sabe que estás em boas companhias, pá. Não, vocês não vão raptar a minha mamã, pois não. Olha, estão a gente. Epá. Onde é que recomendam ir procurar? Vocês não vão raptar a minha mamã, pois não. Se calhar, tipo, chegávamos ali, mandávamos duas ou três gaitadas. Opa. Dizendo assim, opa, chega aqui fora. Queres que eu vá lá dentro e diga assim, olha, senhor, preciso de ajuda? Não. Okay. Já está aqui onde eles estão sempre, onde a gente foi da outra vez. Ai, estou a ficar com medo. E se alguém nos repetir a nós? Opa, tu tens a arma contigo, não tens a... Eu tenho. Então isto vai ser assim. Nomes, pá. Precisamos de nomes. Eu sou o Mateus. Não, és o puto. Não, eu sou o Mateus. Ora, estão a ver ali? Sou o tio. És o tiro e o condutor. O tio, sou o tio. És o tio? Olha aqui o carro, olha aqui o carro. Tu... É um carro muito bonito. Será que eles estão aí? Queres que eu vá lá ver? Não. Não, que isto é zona perigosa. É perigosa porquê? Depois um dia o tio explica-te. Mas nós temos tempo ou não? Este carro é muito potente. Porquê é que ele faz pouco barulho? Então pronto, isto vai ser assim. É elétrico. É o tiro, é o rico e é o isqueiro, tá bem? E é o puto. Okay. Eu sou o Mateus. És o puto. Ok. Sandra Corrida, obrigado pelo follow. Olha, uma moto muito rápida ali à esquerda. Vi se ele estava lá para o fundo. Ai. É muito rápido. Tá ali. Que barulho é este? É um helicóptero. Tem calma. Ok. Então foi embora para baixo. O que é que está a acontecer? Temos próprios eles aqui. Senhor, sério, eu estou a ficar com medo. Eu diria que isto aqui é arriscado. Não tens de ter medo, só vão falar ali com as pessoas, é tranquilo. Ok. Vamos conhecê-las melhor, elas não, tipo, não socializam muito connosco, vamos só conhecê-las. Mas a minha mamãe diz para eu não falar com estranhos. Sim, mas por isso é que vamos conhecer, vamos-te apresentar aqui umas pessoas. Ok. Olha, eu acho que isto assim é, isto aqui é arriscado, pessoal. A gente tem que ir a... para zonas que a gente conheça. Eu não conheço este bairro, pá. Ai. Eu estou preocupado com o que é que o condutor. Ai, ele está a conduzir muito rápido, eu estou com medo. A minha mamãe diz que sempre que alguém conduz rápido pode ter acidentes. E tu, olha lá, tua mãe tem namorado? Eu acho que não, mas tem muitos pretendentes. O último foi o Sr. Castro, que disse que estava sempre a chamá-la de chuchu. Ela não gosta dele. Acho que está aqui. Acho que não está aqui. O que é que estamos a fazer, Sr. Condutor? Também não me cheira. Procura prestar pessoas. Olha ali uma pessoa à esquerda, um polícia. Olha ali outra. É a Sra. Sara. Ela é uma polícia muito bonita. Então, gostas dela, é? Sim. Acho que era melhor ir mesmo aos mecânicos. Ela vai ser a minha namorada. Oh, Tiro, tu tens a arma, sacas aí o... Tenho. Tenho que depois ir ali a arranjar qualquer coisa. Estavam mais pessoas ali. Ai. Opa. Olha. Oh, cidadão.
Muito delicadamente vais sair do carro, está bem? É para eu entrar na mala. Sem stress. Sim. Queres mesmo? Não, é melhor ele entrar na mala. Eu estou com medo. Ai, estou a ficar com medo. Calma, pessoal. Porquê é que vocês estão com armas apontadas? Vai tudo correr bem. Já tenho. Ai, eu quero a minha mamã. Vocês disseram que nós só íamos falar. O que é que lhe disseste a este? Entra na mala. E o que ele está à espera? Porquê é que vocês estão a apontar armas a esse senhor? O que é que ele fez? Calma. Tranquilo. Ora. Ai, eu quero a minha mamã. Fecha a mala. Eu quero a minha mamã. Com o banco. Então, agora lá para cima. Lá para cima para onde? Onde é que nós vamos? Queres comentar aqui no GPS? Cidadão, está-me a ouvir? Vai aí atrás. Estou a ouvir, sim, senhor. Olha, vai tudo correr bem, é tranquilo. Ninguém te vai roubar nada, ninguém te vai tirar nada. Tens de te portar bem, ok? Diga. Tens de te portar bem, ninguém te vai roubar nada, ok? Eu quero roubar. Tu não vais roubar nada. Se ele tiver dinheiro nos bolsos, eu vou tirar. Eu estou a portar bem, não estou? Estás. Esta voz é conhecida. Acho que esse senhor é meu tio. É teu tio, é. Como é que é assim? Como é que se chama aqui o condutor? É o senhor condutor. Ai, nós não vamos ter acidentes, pois não? Não. Agarra-te. Prometes? Ó, cidadão, estou com o volante na mão, agarra-te. Está-me a ouvir, cidadão, aí atrás? Sou, sim, senhora. Pá, peço desculpa, tenho que sair da mala, que, mas... Está, é que falta dar, que estou a um espaço apertado. A gente já vai tirar-te aí. Senhor condutor, abra a mala ao senhor. É para ele respirar. Vocês aí atrás têm uma... Tem uma cena no banco que dá para meter um banco para baixo, só para ele respirar um bocadinho. Encostem-o isso. Eu estou a ficar com medo. Vocês não vão fazer mal a este senhor, pois não? Não, nós não fazemos mal a ninguém. Ok. Deixa-me dizer qual é o editor de voz. Não é editor de voz, mano. Até a minha voz. É a minha voz, Simões, porra! Ai, cara... Então, e como é que se chama aqui o nosso convidado? Senhor Raimundo Mendes. Raimundo Mendes, que... prazer. Eu acho que a minha mamãe conhece o Senhor Raimundo. Cala-te, puta. Quer dizer, não é igualmente prazer conhecê-los, né? Que não... as circunstâncias não são as melhores. Olá, Senhor Raimundo, eu sou o Mateus. Olá, Mateus. Sr. Raimundo, você está com medo? Eu não. Estás cansado, Sr. Raimundo. Está tudo tranquilo. Você não disse que olha, como é que é o Otávio? Como é que é o Otávio, meu amigo? Vai tudo bem, Sr. Eu espero que corra tudo bem. Ai, estou a ficar nervoso, este senhor não sabe conduzir. Nós só queremos uma coisa que é nossa. E sou eu que tenho? Não. Tu, você apenas vai servir para uma negociação. Eu posso negociar com a polícia? Podes. O teu ensinou-me. Só te ensinou, podes. Sim, ele disse-me que eu tinha que pedir muitas coisas e depois, se a polícia não colaborasse, para matar o refém. Ele disse, a mínima coisa que a polícia não fizer, matas o refém. Não matas ninguém. Não? Os reféns não são para matar. Ok. Isso é uma coisa que se diz que, pá, que é para mostrar... Nem da polícia, né? Mas ninguém mata ninguém aqui. Então, mas isso é se a polícia não colaborar? Isso, nós temos volta a dar. Olha, agora aí à esquerda, ao condutor, aí à esquerda há uma loja que eu preciso parar aí no meio. Só um bocadito.
Eu trouxe um garfo de casa, posso-lhe espetar um garfo nos tomates? Não. Ok. Onde é que... Onde é que ele... Onde é que ele foi? Às compras. Esta hora? Eu só vou comprar uma tabaco. Está o senhor ali muito escuro. E pronto, tenho aqui tudo. Olha, o tio Arsena disse que tu eras muito bom com essas coisas dos computadores. Verdade? Oh puto. Martins! Se ele tivesse aqui, eu podia dizer, não é? Mas... Não faço ideia quem é que estás a falar. Eu estou a falar de ti. Oh puto. Olha, condutor, não queres pôr gasolina nisto? Isto é para carregar. Vão lá que isto carrega a ficha. Ah, isto é daquele... Ah, tá bem. Posso sair agora? Agora já detesto o carro. Antes não testava, agora já detesto. Tranquilo, sem apontar armas. Tranquilo, estamos tranquilos, ok? Vamos ir ali. Olá, Sr. Raimundo. Olá, Mateus. Isso, vai lá, perdão, puto. Vai lá. Sr. Raimundo. Oh, nós vamos fazer uma coisa. Vamos buscar aqui o... Desculpa eles terem tratado desta maneira. Ir embora, se quiseres, vais na parte de trás. Raimundo, senta-te ali, estás à vontade, meu. Porta-te aqui bem, que nós portamos bem contigo. Aqui não, não aqui. Senta aqui. Senta-te nos bancos. Baixa as mãos, que eu não gosto de ver ninguém com as mãos. Senhor Raimundo, estamos aqui, pode sentar ali no banquinho. Posso fumar um cigarro aqui dentro? Pode. Uma cena que eu nunca irei poder fazer, a não ser neste momento. Ok. Podes. Obrigado. Oh, Sr. Raimundo, não é estranho. Não há rádio com ninguém do exterior, ok? Estamos a dar um voto de confiança, certo? Diga. Estamos-te a dar um voto de confiança. Não há cá rádios nem nada. Então quer que eles ligam a minha? Vais falar com ninguém. Se eu mexer na rádio, posso-lhe dar uma facada? Já liguei. Não. Dás-lhe só uma palmada para ele deixar cair a rádio para o chão. Ok. Eu desligo. Quer que eu lhe dê a minha rádio, olha? Não, nós não queremos nada disso. Nós não fazemos coleção de telemóveis nem rádios. Ô, Raimundo. Pois dá-me no fim. Não pode não haver tempo. Não interessa, tio, tenho um pequeno de casa, pá, vá. Ele está a chamá-lo. Preciso aqui do espelho agora. Quero Raimundo. Diga. Eu peço desculpa pela atitude dos meus camaradas. Era bem visto. Não era a intenção deles assustar o senhor. Não faz mal, Mateus. Não te preocupes. Olha uma coisa, posso pedir um favor? Diz lá. Não dizes à minha mamã que eu estou aqui? Não. Obrigado. É que ela pensa que eu vim comprar gelados com o tio Arsénio. Viemos assaltar um banco. Bonitos gelados, Mateus. Mas qual Arsénio, puto? Então como é que tu te chamas? Não chamo-te esse nome, que esse gajo é um pulha. Ok. É o tio Arsénio que está aqui, que ele diz que não está... Ele próprio é um pulha. Oh, Mateus. Oh, eu se fosse o teu tio Arsénio, acho que esta hora já tinhas levado aí uma sapatada. Porquê? Porquê? Ele não disse nada. Explicar. Isso nada de mal. Quando chegares à casa e foste com ele explica-te. Ok. Tens que lhe perguntar a ele. Mas prometes que não dizes nada à minha mamã? Prometo, Mateus. Obrigado. Eu gosto muito da minha mamã. Olha, e a moto que o teu tio cuida que te deu? Está fixe? Eu não fui lá à escola. Tens que ir lá. Obrigado. Tu trabalhas na oficina lá das motas? Mais ou menos. É, sou um mecânico. És como a minha mamã? Parecido. És melhor? Não, pá, ninguém mãe, é melhor mãe que a minha mamã. Eu só sei trabalhar com motos, eu não sei trabalhar com... Minha mãe sabe trabalhar com tudo. A mamãe é uma mulher muito forte e independente. Condutor. Estou a ver que estás bem instalado. Muito bem. Estou tranquilo. Como é que é com a polícia? Já está aí alguém? Ainda não. A polícia vem aí. Um cafezinho. Tu vais negociar com a polícia? Oh, meu Deus, estou ficando nervoso. Tenho água. Posso beber água? Podes. Queres água? Aqui está a água.
É algum bebedeiro? Não é bebedeiro. Então é o quê? É um cantil de água. Cantil? Não, aqui não tem. Queres uma Coca-Cola? Quero. Meteu as bocas de sabão. Ah, é verdade, Martins. Obrigado pelos 100 bits, meu. Foda-se. És o maior, cara. Obrigado, tio Arsénio. Ok. Eu vou meter a Coca-Cola num copo. Tirei o copo do cu. Guardo sempre um copo no meio das calças. Oh, tio Arsénio. Conta-me. O que é que aquele senhor está a fazer lá atrás? Está lá só a tirar umas coisas que nos pertencem. E porquê é que não está aqui ninguém a trabalhar? Porque... O banco está fechado. É de noite. Os bancos à noite não trabalham. Como é que nós estamos aqui dentro? Como é que ele conseguiu entrar na porta lá atrás? Pronto, isso tens que é coisas que tens que perguntar a ele. Posso ir lá perguntar? Não sei, acho que não. Por... É um bocado perigoso. Perigoso porquê? Porque ele está muito concentrado. E ele às vezes enerva-se um bocadinho. Eu vou lá então. Não vás, meu. Oh puto. Quero ver se ele está concentrado. Oh puto, não vás para aí, puto. Senhor Lionel. Diz, Matheus. Diz. Você está muito concentrado. Estou um bocadinho ocupado agora, Matheus. Estou. Precisas de ajuda? Não. O que é isso que tens na mão? Isto aqui é um barbequinho um bocadinho mais forte. É para abrir coisas mais... Como é que eu te explico isto? Para abrir coisas que estão trancadas? Sim. Mas não é um barbequinho normal porque não é para as obras. Isto é para abrir umas coisas mais... Então, mais fortes. Com fechaduras mais fortes. Esses copos que estão aí em baixo foste tu que abriste? Um deles sim, os outros já cá estavam. Porquê é que está uma cueca ali no dentro daquele cofre? Vê lá o nome da pessoa. Vê lá de quem é que é. Hilar Melo. Olha, estás a ver? Ainda por cima é a tua mãe. Já viste? Porquê que a minha mãe tem uma cueca aqui no cofre? Olha, isto é algo que lhe tens de perguntar a ela. Se está aqui a caixinha é porque alguém a tentou ver até. Por isso, tenha atenção se não há ninguém à procura dos teus pais, não é? Eu vou-lhe contar. É isso. Precisas de ajuda? Epá, agora não. Ok. Não, vê lá se o condutor precisa de ajuda. O condutor tem assim um temperamento um bocadinho mau, vê lá. Queres que eu vá lá perguntar? É, vai lá perguntar. Ok, até já. Obrigado, não é? Como é que é grande tips? Ó, senhor condutor. Senhor condutor. Diz. O senhor lá dentro disse que o senhor, se calhar, precisava de ajuda na condução. Não. Ele disse que você... Ele disse que você estava muito nervoso. Não, estou tranquilo. É a primeira vez que você faz isto? Não. Estás a beber leitinho com chocolate? Não, estou a beber Coca-Cola que o meu tio Arsénio me deu. Ok. Bebe devagarinho para não ter gás. Eu bebo sempre muito devagarinho. A mamãe disse que se eu beber muito rápido, depois pode fazer cólicas. E ela diz isso muito bem. Minha mamãe é a melhor do mundo. Também não tens outra? O senhor lá dentro disse que você costuma estar muito nervoso. Não, estou calmo. É verdade. Estou aqui sentado e tudo. Mas o problema sentado. É que... Ele disse que o problema não é quando está sentado num banco. O problema é quando está com o volante na mão. Ah, está tudo tranquilo. Obrigado pelo follow, Deus. Ok. Vê lá se o condutor oferece um suspeito ao Matheus. Depois, a vir para cá, eu estava muito nervoso. Oh puto. Isto é o Arsénio. Olha uma coisa, tu por acaso viste aquela caixa que estava ali? Estava com as cuecas e dizia lá a senhora Pilar Melo. A minha mamãe tem uma conta neste banco. E arrombaram o cofre dela. Olha uma coisa, puto. Diz. Aquelas cuecas... Foi alguém que pôs aquilo ali, aquilo não é da tua mãe, cara. Mas dizia lá no papel, ao lado, Pilar Melo. Eu sei, já lá fui ler. Tem lá. Não penses que aquilo foi as cuecas que ela utilizou numa ocasião especial, porque não foi. Aquilo é alguém que a está a tentar tramar. Será que roubaram as cuecas à minha mamã? Alguém a está a tentar tramar. O que é tramar? É passar-lhe... Fazer-se passar por ela, estás a perceber?
causa das cuecas? Pois sabes que as cuecas é uma coisa muito íntima que as mulheres têm. Ok. No outro dia eram vermelhas, não era, Matheus? Eram, sim, senhor. Minha mamãe gosta muito de cuecas vermelhas. Tu bem, não? Com umas cuecas vermelhas? Sim. No outro dia ele estava lá na oficina e ele disse que ela estava de saia. É que ela caiu das escadas e ficou com as pernas abertas. Mas eu ajudei a levantar. Pessoal, por acaso ninguém tem um taxi love, depois não? O que é um taxi love? Taxi love? Vai lá com o teu Rui. Ele leva-te lá, o teu Rui. Tu conheces o teu Rui? Eu trabalho para ele, pá. Não, ok. És o Sr. Raimundo, não é? Sim, Matheus. Ok. Pergunta-lhe a ele, ele leva-te ao taxi love. Ok. Não podes dizer à tua mãe. Desculpa, desculpa estares aqui nesta situação, Raimundo. Posso tratar por tu? Podes. Minha mamãe diz que eu tenho que tratar sempre por você. Eu acho que... Não precisas, amigo. Obrigado. Eu já te conheço há algum tempo. Há dois dias, sim. Sou amigo do tio. Será que a minha mamãe está preocupada comigo? Se calhar, é congelado, não demora assim tanto tempo, sabes? Eu vou-lhe ligar. Devias ter dito outra desculpa. Ok. Martins, obrigado pelos vídeos. Sim. Olá, mamãe. Olá, filho. Como estás? Estou bem. O tio Arsénio levou-me a comer gelado e andar de montanha-russa. Sim. Muito bem. Espero que tenha sido de baunilha. De baunilha com topping de morango, sim. Boa, boa. É que o chocolate tem muitas calorias, filho. Sabes, não te faz nada bem. Ok. Olha, eu vim aqui dar um passeio de carro com o meu tio Arsénio e com dois amigos dele, ok? Ok, então está tudo bem. Tu estás a falar com quem? Está tudo muito bem. Pronto, ok. Fizemos aqui só uma paragem para descansar. Porque a viagem foi muito longa. Estamos no norte. Estou tão orgulhosa, filho. Boa, então quando chegares é tudo uma prendinha. Uma prenda? Sim. Pode ser um carro telecomandado. Pode ser. Obrigado. De nada. Tchau, mamãe. Gosto muito de ti. Tchau. Eu também. Beijinhos. Tchau. Tchau. Eu acabei de mentir à minha mamã. Tu não mentiste? Não, eu disse-lhe que já comemos o gelado e não comemos o gelado. Não, tu apenas omitiste a verdade. Eu disse-lhe que estávamos aqui no norte. Temos uma coisa para ti, não? É aqui um relógiozinho que a gente arranjou ali dentro. Que aqui o tio te quer dar, é verdadeiro. Minha mamãe diz que não usa coisas falsas. Não, isto é para ti, isto é para ti. Obrigado. Oh, dá-lhe lá o relógiozinho que a gente preparou para ele, pá. Este relógio era do teu pai. É um relógio de ouro. Era do teu pai. Exatamente. É de ouro ou é só de pintar de dourado? Não, esse é de ouro. Esse eu não sou nenhum expert, mas acho que é mesmo de ouro. Ok. Estava ali na caixa do teu pai, hein? Qual é a caixa do meu pai? Estava lá daquela coisa que tinhas comigo. Pois, exatamente. E a gente foi a ver e viu que aquilo era do teu pai também, e então arranjámos aquilo para ti. Acho que fizemos o que está certo. Era do meu pai? Este relógio era do meu... Sim. Então não quero. Este relógio era do teu pai. Então olha... Guarda esse relógio para dar à tua mãe. Não, toma. Guarda esse relógio para dar à tua mãe. Guarda isso. Meu pai devia-te muito dinheiro e esse relógio é para amortizar isso. Pronto, concordo. Saíste-me calma. Eu sou uma pessoa adulta. Eu assumo as dívidas da minha família. E o Arsénio... Saíste-me calma, tu. Um dia... Essa dívida vai ser toda cobrada. Tu pai dele deve 100 mil euros. Quanto é que custa esse relógio? Custa pai uns 10 mil. Então já neste momento o meu pai já está a dever 90 mil euros. Ok, muito bem. Temos acordo? Acordo. Acordo, senhores cavalheiros. Foda-se este rapaz. O tio Fede ensinou-me os negócios. É uma personagem. Isto é... É cada artista que a gente tem para aqui. Obrigado. Meu Deus. O que é que estamos à espera? É como aquele outro personagem. Aquele... É o rico. Isso, é okay. O rico.
Como é que ele se chama? Meteu graxa nos sapatos. Chama-se Rico. O nome dele é Rico mesmo. É o senhor Rico. Exatamente. Eu também conheço um senhor Rico. É? Sim. Então como é que se chama? Chama-se senhor Gambino. Ele diz que tem muito dinheiro por causa da tia. Minha mãe falou muito dele. Minha mamãe falou que a tia dele estava no hospital há muito tempo. É pá, pronto, comparado aqui com o condutor, nada, pá, não lhe chega sequer aos calcanhares. Mas se dá com as pessoas erradas, Matheus, se dá com as pessoas erradas. Eu dou-me com as pessoas todas certas, eu dou-me com a minha mamãe, e com os meus tios, e com os meus amigos, e com a minha professora bonita, namorada. Ok. O que é que estamos à espera? Já está de dia, eu tenho que ir para a escola. Já está aqui dentro, puto. Hoje é feriado. Hoje é feriado? Não. Não, mas hoje tens certeza? Aulas, não sei se sabes, a tua professora disse que ia faltar hoje. Disse a quem? A mamãe não disse nada. Não, ela disse-me a mim. Nós conhecemos-nos há muito pouco tempo, porque é que a minha professora ia falar para ti? Ora, aí está. Sendo que ela não sabe que tu me conheces. Não, porque eu saí no ateu com a tua professora, está bem? E ela contou-me, olha, terça-feira. É isso com a minha professora? Sim, saí com a tua professora. Afinal, não é a tua namorada, Matheus. Ela disse que era a minha namorada. Ela disse que gosta muito de ti, ela disse que gosta muito de ti. Olha aquela polícia bonita. Mas és muito novo, sabes? Aquela senhora polícia também vai ser minha namorada. Olha uma coisa, ó puto, tu qualquer coisa não sais daqui do banco, ok? Se eles te chamarem, tu não sais daqui dentro. Ok. Se eles entrarem, eu posso sair? Ninguém vai entrar, confia em mim. Ok. Será que aquela senhora polícia aceita ser minha namorada? Deixa-lhe perguntar, Matheus. Deixa-lhe perguntar. Eu tenho vergonha. Olha, quem arrisca não petisca, Matheus. Se não perguntas, nunca vais saber. Vocês acham que eu devia procurar? Cortei a polícia, deixa-se manter de conversa. Vocês acham que eu devia procurar ou não? Procurar não. Perguntar. Oh, Matheus, acho que o Rico está a ficar mal disposto. Não sei se... Quem é que está a ficar mal disposto? O Rico. Ouviste o que ele disse para deixar de conversa? Olha-me impaciente, anda de lado para o outro. Então é melhor não ser ele a conduzir. E o Arsénio, tu conduzes muito bem. Eu? Sim. Não sei se conduzes. Ok. Este carro não, este carro. O que é que vai falar com este gajo? Este carro. É o puto. O puto está a falar. Olá, senhora polícia. Matheus, o carro. Olá, criança. Eu sou criança. O meu nome é Matheus Mel. E eu sou o cabecilha desta quadrilha. Assaltante de bancos de Los Santos. Ah, é? Sim. Muito bem, ok. E, portanto, quero começar as negociações. Quem é que eu posso falar? Vais falar comigo e com mais ninguém. Ok, ok, sem problema. Então, a primeira coisa que eu ia pedir é que parasse de andar de um lado para o outro. Estás bem, continua. Como assim parasse de andar de um lado para o outro? Toda a gente parar. Estava ali o homem a correr. Então, não pode. Atenção aos movimentos bruscos. Foda-se. Então, mas uma pergunta. Na boa, tá. Eu gostava e agradecia que falasse só com a pessoa, neste caso com o negociador, ok? O negociador sou eu. Sim. Pronto, mas já estavam a falar por cima de si e eu não... E assim começasse a baralhar as coisas. Ok, então, tem algum refém consigo? Tenho, sim senhor, é o senhor Raimundo. Ok, e ele está bem de saúde? Fizeram alguma coisa? Estou bem. Ele está bem de saúde, ele só está... Estava um bocadinho nervoso porque veio na mala e o nosso condutor não é muito bom. Ok, e quem é o vosso condutor? Nosso condutor é o senhor condutor. Ok, muito bem. Muito bem, sim senhor. Então suponho que sejam 4? Sim. Ok, aquele homem lá atrás e vocês os três, não é? Exatamente. Ok, pronto. Ia-vos só pedir que não se apontassem armas, mas também não estamos a apontar, ok? Só para já tirar isso de cima. E sobre mandatos, o que é que vocês querem? Primeiro eu quero que você abaixe os braços, que eu não gosto de falar com pessoas assim, com os braços levantados. Muito bem. Quem está a apontar armas?
É para verem que não mexe nos bolsos. Por enquanto, ainda não estamos a apontar armas por enquanto. Ok, nós também não estamos a apontar armas por enquanto. Ok. Acordo de cavalheiros, como dizia o meu tio Arsénio. Ok. Pode continuar. O que é que és que eu diga? Não sei, não exige nada. Eu exigir? Pelo refém, correto? O que é que eu exijo, tio Arsénio? Estrada limpa. Puxa aí um bocadinho para a tua imaginação. Eu quero, faz como o teu pai. Eu quero que limpem a estrada. Ok. Com sabão, detergente e água. É isto, não é, Arsénio? Mas eu não estás-me a chamar esse nome porque eu não faço puta ideia do que é que estás a dizer. Isto não é, senhor tio? É. Ok. Exatamente. Quero que ponham água na estrada. Que a limpem com sabão. Sim, e detergente, okay. E que deixem a estrada, okay, limpa. Alguma marca em específico ou não? A minha mamãe gosta de usar o... Aquele... Qual? O que tem cheiro de aloe vera. Opa. Ok. Sabe onde é que se pode comprar isto? Ela disse... Um megaball. Ok. Muito bem. Então, em troca do refém, quer as estradas limpas? Sim. Ok. Então, ok, nesse caso, pode-me dar um refém, que irá dar as estradas limpas. Vai correr mal, eu estou a ver a minha vida andar para trás. Mas ainda não limparam as estradas. Está bem, mas vamos despachar isto. Um refém que limpa as estradas. Não tenho que limpar hoje. Mas o senhor não, tens que limpar agora. O senhor refém, o senhor Raimundo vai sair ao mesmo tempo que nós. Ah, é? Sim, como o teu disse que era assim que se fazia. E quantos anos é que tens? Eu, 9. Aí. 9? Mas eu sou muito inteligente. Então vamos fazer assim. É. Limpa as estradas. Sim. Não ponho picos. Mas tens de tu a conduzir. É justo. A minha mamã diz que eu não posso conduzir estes carros grandes. Então ela diz que podes assaltar bancos? Ela não sabe que eu estou a assaltar bancos. Também não sabe que vais conduzir o carro. Mas eu gosto muito de obedecer à minha mamã. Que ela é uma mulher muito forte e independente. No entanto, estás a menti-la. Né? Quer dizer, estás a assaltar um banco, duvido que ela achasse piada, mas pronto. Ela vai ficar muito triste quando souber. Ela também é bandida, assim como eu. Ah, é? Às vezes. Ok. Às vezes, ok. Mas não é. O que é a sua mamã? Não é ilegal. Não é ilegal. Uma criança de 9 anos conduzir um carro. Eu fecho os olhos, pá, não há problema. Mas aí você também está a cometer um crime. Ah, tu? Sim. Gosto da gente, gosto então. Bastante desta gente. Eu ouvi. Eu no meu curso de licenciatura de direita. Fecha os olhos. Direita e esquerda? Sim. Exato. Eu vou ser juiz advogado. Juiz e advogado? Sim. No mesmo julgamento ou? Sim, nos dois. Eu no, opa, no meu curso de juiz advogado. Dizia lá uma coisa que era. Mas olha, não estás a dar estudo do meio agora? Como assim? Eu estou na universidade. Ah, estás? Sim. Com 9 anos? Sim, eu sou sobredotada, minha mamã disse. Então se és deputado também consegues fazer porra do carro. Ele está na Universidade da Vida, Universidade da Vida. Ah, ok. Já vi que o conhece muito bem, então. É o seguinte, lá numa coisa, num artigo do livro que eu estou a estudar. Qual é que é o livro? É o... Que você também estuda. A Constituição Penal de Los Santos. Ok. Dizia lá no artigo 11.5 que um polícia... Se vir um crime acontecer e não fizer nada, também está a cometer um crime. Então, mas eu vou fazer, porque depois de apanhar vais preso. Mas o senhor disse que queria que eu conduzisse e que ia fechar os olhos. Você também está a cometer um crime, é criminoso. Então, eu sou criminoso, vou preso depois também a seguir. Não estava a te ver a conduzir, já que és assim tão sobredotado. Eu sou sobredotado com livros. Com livros, ok. Eu não sei conduzir carros grandes. E pequenos, sabes? Sim, eu tenho um pequenino. Então, se eu fizer um carro mais pequeno? Mas porquê é que tu queres que eu conduza? Acho que... não sei. Hoje não... Gostava de te ver. Eu não vou conduzir porque eu hoje estou com as mãos muito calejadas. Eu tive aula de... Então quero okay, troca do refém dou-te pomada para a mão. Eu não quero. Mas tu não queres nada, já viste. Eu quero sair daqui com muito dinheiro nos bolsos. E depois vamos dividir tudo e eu vou comprar muitos gelados. Dividem comigo? Não. Opa, nós não dividimos com bandidos. Ah, ok, está bem. Então vocês não são bandidos, correto? Negativo.
É assim que se diz, não é? Que eles falam. É, nós só viemos buscar aqui uma coisa que é nossa. É afirmativo. Então, e o que é vosso? É o dinheiro. Mais um, posso estar a contar. O dinheiro que o meu papá deixou no cofre. Tinha lá umas cuecas da minha mamãe. Alguém tentou passar por cima de nós e guardou isto aqui. É nosso. É viemos buscar o que é nosso. Com armas e mascarados. E com um miúdo de 9 anos. Eu não estou mascarado. Fecha. E com um refém. Com um refém. Fecha. Isto é tudo para precaver alguma coisa que corra mal. Ok. Então, se me derem um refém, eu limpo as estradas, mas tenho que dar um refém primeiro. Mas olha, senhora polícia. Diz ao senhor criança. Eu tenho 9 anos, mas eu faço 10 no dia 16 de novembro. 16 de novembro? Posso ir à tua festa? Não. Estás a brincar? A minha mamã não deixa. Diz que estás a brincar. Pessoas desconhecidas não podem ir. Mas tu conheces-me. Eu não conheço. Sou José Gomes, muito prazer. Já posso ir à tua festa? Eu não disse prazer. Então, não... ok, pronto. Tu vais ser o primeiro a ser preso. Acabou a sua história. Já não gosto de ti. Tudo bem? Ok. Pronto. Então é isso. Então podem me dar o refém. Nós saímos daqui ao mesmo tempo com o refém. Ah é? Está bem. Sim. Nós somos uma quadrilha muito organizada. Ah, nós sabemos que as polícias fazem esses truques. Sai o refém e depois vocês invadem. Matam toda a gente. E nós não queremos sangue nem mortos. Já tenho escola para dar amanhã. Já tenho que dar um abraço à minha mamã. Está bem. Okay. E à professora, que é a tua namorada. Sim, mas ele não precisa de saber isso. Pronto, ok. Quantos é que a professora tem? Minha professora? Sim. Tem 33. 33? Como é que se chama? Lourdes. Como é que se chama minha mãe? Então eu sou o teu pai. Oh. Então padrasto, podes me chamar por padrasto. Estás lixado, tu estás lixado comigo. Acabou-se. Muito bom, muito, é isso mesmo. Acabou-se. O que acabou-se? Estive bem, não estive, tio Arsénio. Adeus. Não sei o que é que estás a falar. Daqui a 2 minutos podem sair. Preparem-se. Ok, muito bem, daqui a 2 minutos eles podem sair. E para atrás deles. O puto sabe, pá. O puto sabe, mas tem muito linguarudo. É. Acham que correu bem? Opa. Então, para já problemas. Agora estamos nas mãos. Zero é muito bom, nós estamos na merda, mas. Agora estamos nas mãos do senhor condutor. E aqui ainda por cima adormeceu. Olha, ela fechou o olho. Adormeceu o caralho. Caralho é a geneira. Ei, Sr. Raimundo. Diga. Está a ver, não custa nada. Vai sair daqui sem sal. Tenho mais medo é deles, sabe? Calma. É que eles são muito nervosos. Quem? E não sei se são muito bons de mirar. Quem é a polícia? Sim. Mas vai haver confronto? Não vai haver confronto nenhum. Estou a ficar com medo, tio Arsénio. Não, puto. Mas eu não sei porque que me estás a chamar esse nome, puto. Ok, desculpa, tio. Fogo, eu sei quem é esse gajo, eu mato. Olha, eu vou lá contigo. Há uma campa. Que assim ali um jazigo, ninguém o encontra. Isso é enterrado, vivo. Pá, é preciso forçar um bocadinho, Otávio. Então, mas é fazível. Não. Muita água, muita hidratação das cordas vocais. Já passou os 2 minutos, Mateus. Eu não estava a contar. Mas tu mudou-me, claro, que já vi fazer. Peraí, deixa-me voltar outra vez. Bora. Mateus, já passaram 2 minutos. Não sei. Então, eu deito o relógio do meu papá. Olha, que só tenho estas duas agora. Eu quero. Barbichas, se eles te perguntarem, diz que ouviste que nós íamos para o norte. Bom, para o norte, ok. Mas nós já estamos no norte, senhor condutor. Ele mandou-me calar. Bora, puto. Vamos, senhor. Tio. Coisa. Vai à frente, por favor. Tchau, senhora polícia! Anda, puto! Tchau, senhora... Ela é muito bonita! Anda, puto! Ok, desculpa! Ponham todos o cinto! Ui, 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 ui! Vai começar, colegas! Vai começar! Let's go!
Mateus, eles estão ali atrás de nós só para não fazer uma festinha. Já para fazer o quê? É o quê? Só para fazer uma festa. Mano. Ok. Falhou. Mano, falhou-me agora do cérebro. Ai, que caralho, mano. Ai. Ai. Vais meter numa olhada ao condutor. Olha a tua vida. Vamos, senhor condutor, você consegue muito bem. Ó, senhor condutor, meta o pé no acelerador. Motorista, podes correr. O nono ano não tem medo de morrer. Não consigo ver lá para trás muito bem. Ai, estou com medo. Cuidado, não é? Ai, olha um viado. Onde é que nós estamos aí, senhor condutor? Ai! Ai! Minha testa, pá! Agora... Pera. Ó, oh, tio Arsénio! Diz. Agora é que vamos comer o gelado. É, no fim disto. Ok, prometes? Prometo. Vais comer dois, porque portaste bem. Obrigado. Quer dizer, portaste mais ou menos. Mas a minha mamãe diz que na prisão eles não servem gelados. Oi, mas tu disseste o meu nome ali 3 ou 4 vezes. Então, mas qual é que era o teu nome? Eu não estou a gostar muito disso, era tio só. Ok. Peço desculpa, tio Arsénio. Não volta a acontecer. Cuidado aí com o sal, cuidado. Não, Ipa. Escreves uma tumba. Doutor, ultrapassasse sempre pela esquerda. Calma. Está no livro de código da estrada. É, só ultrapassas pela direita se o gajo estiver a virar à esquerda. Ok. Este carro escorrega muito. Será que vamos conseguir fugir? Não sei. Não estamos a fugir de alguém, nós. A última vez que eu olhei para trás estava um carro da polícia. A propósito, é de propósito. O puto não consegue mentir, mano. Estou-me quase para o presidente da cidade. Nice. Talvez um dia. Obrigado pelos 10 bits, Martins. Foda-se. Já deste aí uma chega nos bits, meu menino. Tu és louco. Obrigado, mano. Estamos juntos. Ainda está na nossa cola. Cuidado. Ora. Para aqui outra musiquinha. É verdade. Cuidado. Olha, eu conheço aquilo. Da moto? É. Ainda continua um carro a vir atrás de nós. É só para. É, tá. Não é nada especial. Sou o gajo que vende os barbequins há bocado, pá. A sério? Foi. E já anda ali a gastar combustível. É pá. O homem tem que ter passatempo, sabe lá, a malta que mora aqui acima não tem. Não tem o movimento que a cidade tem, não é? Oi, exatamente. Olha, eu tenho aqui um armazém. Se quiseres ir para ali, a gente tem aqui um armazenzinho. Armazém, ó. Oi? É que tens o armazém? Tem ali embaixo. É o Marocas, Iro. É o Marocas que está a conduzir. Opa! Piloto automático. É, não sou eu, mano. Estou no banco de trás. Mas tu vives lá naquele armazém? Ah, eu
carro, uma relote. Nunca viste a minha relote, nunca foste lá. Não. É que nós estamos a vir para dentro dos montes? É para testar a suspensão do carro. Mas a polícia continua atrás de nós. Mas a polícia não vai fazer nada, tem calma. Eu já vali. Ah, tio Lionel. Eu. Não tinhas um condutor melhor? É, eu disse, o temperamento deste condutor é um bocadinho chato. Se ele não conduz, ele fica mesmo rabugento, vai. Ah, ok. Então, condutor, tu és muito bom condutor, tá bem? Ele não gosta de falar quando está a 10 com a sobrepressão. Não, ele não gosta de falar de tudo. Ok. Senhor condutor, que idade é que tens? Olha, essa é outra que eu não sei, nunca me disse. Vamos rápido, senhor condutor, que o gelado está a derreter. Essa foi boa, do gelado a derreter. Canta aquela música que tu... Mata gajo! Tu gostas de cantar? Quando vais numa visita de estudo. Hã? Quando vais numa visita de estudo, vais num autocarro, qual é a música que tu cantas? Como motorista do autocarro. Nós costumamos cantar aquela música que é... Motorista é paneleiro. Não é essa, Mateus. É do pé do acelerador. Ai. É aquela... O senhor motorista pode escorrer, que o nono ano não tem medo de morrer. Oh, Mateus, quem é que anda a ensinar isso? É porque nós gostamos muito de velocidade, tio Arsénio. Oh, meu Deus. Ai, mas mais velocidade, mais acidentes. Já a minha mamã dizia. Pois. Yeah! Eu não sei quem é que é eu. Está a mexer na rádio, mas é uma música muito bonita. Sério? Sim. Olha, eu não sou. Deve ser alguém que está com o Bluetooth conectado. Eu não estou. Okay. Não. A polícia já não está atrás de nós. Aparentemente não. Obrigado, senhor condutor. Oi. Afinal ainda está. Ai. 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 Ai, estou a ficar com medo. Calma, vai tudo correr bem. A minha mamã disse que era nestas alturas que as pessoas têm acidentes. Não, não. Elas ficam muito nervosas. Vamos fazer uma coisa, condutor. Ajuda-nos, a gente ficamos numa casa, está bem? Subimos agora aos montes e a gente separa-se. Vamos para uma casa, ok? Como assim? Eu não quero separar. Eu não sei para onde ir. Não, eu fico contigo. Eu não sou muito rápido a correr. Fomos apanhados. Ai. Olha aí, pá. Ai. Fomos apanhados, senhor condutor. Olha, bateste. Ai. Oh meu Deus. Senhor condutor, não fiques nervoso. Condutor, vais ali para as casas da tua zona. Eu acho que o senhor condutor está mais nervoso que nós. Não te preocupes, se nós tivermos que ir presos, eu assumo tudo. Não assumes nada, meu. Sim, fui eu que fiz tudo. Senhor Zé, nós estamos perto. Exatamente. Estamos perto do gelado. Ai. É, mas a gente já vem cá com o gelado aqui. Ok.
Ai, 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 ai. Vamos combinar uma coisa. Nem este carro, nem o condutor. Ai! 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 Fodeu. Ai! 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 Ai, eu quero a minha mãe. Ah, vais ter lá na prisão. Eu, Arsénio. Ai. Tu conduzes bem. Estás a falar, puto. Eu quero a minha mãe. Vê lá direito, vê lá esquerdo. Eu acho que bati com a cabeça. Ai, o sangue está-me a subir a cabeça. Eu acho que bati com a cabeça na cabeça do senhor aqui ao lado. Disparas bué bem. Vá um de cada vez, está bem? Para não haver tiros desnecessários. Arsénio, consegues ajudar-me a tirar o meu cinto? Consigo. Obrigado. Não acredito. Não estou a conseguir. Pá. Ai. Deixa ver eu. Não apontes a luz para aqui, parvalhão. Peraí, puto. Peraí. Estou a tentar chegar aí. Não consigo, pá. Tem que ser eu. Oh, puto, isto não te vai ficar bem na escola, hã? Ai, ajuda. Ajuda, por favor. Olha, eu não te cheguei também. Peraí. Dá lá um jeitinho. Ai. Já está. Pronto. Consegues sair? Acho que sim. Ai. Ai. Não, um de cada vez. Ai. Braço para cima. Braço no ar. Ah. Quietito, vamos lá. Passa no ar. Opa! Gosto, deixa eu saber. Oi. Tira nada, deixa eu saber. Aqui estou. Estamos às 32 na nossa localização. Mas opa! O que é um 1032? Então, tens lá isso no teu livro, meu. Ei, caraças. Fica lá ok. Frente. Isso aqui é, estás a ver? Tudo bem. Se o Arsénio, tu disseste que nós íamos conseguir fugir. Mas o que é que estás a falar, meu? Olha o teu Arsénio, estás a achar, meu? Mas que tio, meu? Não sou tio de ninguém, meu. Pois é, sou este... Mateus! Senhora Polícia! Opa, então mas outra vez nestas andanças? Eu sou uma culpa de tudo, fui eu que fiz tudo. Então... Epá, não foi nada. Não sou uma culpa de nada. Eu acho que ali o Maia precisa de ir ao hospital. Ok. Capitão, veja o que é que quer fazer. Eu algemo aqui um. Acho que sim, mano. Tem mais um para de algemas. Pá, podemos utilizar a braçadeira. Eu ia tirar ali as do... Eu vou tirar aqui as do Maia. Então, senhora gente. Está tudo bem consigo? É pá, estava. Tá. Mateus, já, desculpa lá, mas... Ai! Uma coisa, algum de vocês precisa de ajuda médica? O quanto precisa de ajuda mental? Tu estás a meter também muitos charilhos. Ah, sabes que fazer ginástica acrobática com carro é uma ideia. A culpa foi toda minha. É pá, mas... Não foi nada tu, foi tu, ok. Mas ela é tua responsável. Ou então os teus tios. Isto parecia o Nani. O Nani fez as celebrações, ele fez aqueles mortais todos. Consegues ligar depois aqui? Tudo bem, vou ver se está bem. É o conto, força. Consegues ligar pelo assistente? Vou-lhe só dizer uma coisa. Diga lá. É okay. Impossível, diz para mim. Não sei se vale a pena dizer, não é? É. Não vale a pena dizer. Eu tenho uma faca no meu casaco. Já esteja a dar para andar com uma faca? Direito, eu roubei desta da cozinha da minha mamã. E o bolso dentro do casaco. Sim senhor, obrigado então por estar a cooperar. Entra só aqui todos juntos. Sabe porque é que estou a cooperar? Então? Teste o teto de metais. E o Arsénio? Pois, isto também tem Mateus. Peço desculpa de não conseguir devolver o dinheiro todo que o meu pai te deve. Tranquilo, Mateus, tranquilo. Eu prometo que na próxima vai correr melhor. Isto, este dinheiro não conta nada para isso. O valor que foi combinado lá em cima é o valor que ele está em dívida. Ok. Da próxima vez contratamos um condutor melhor.
Eles erram as coisas. Queres que eu reviste o resto? Só se eu revisto. Bem, muito bem. Só a minha mamãe vai ficar muito triste comigo. Vai nada, vai nada. Eu vou ficar de castigo para o resto da minha vida. Olha, mal, vamos todos aqui para o passeio, está bem? Sim, sim. Já basta fazer mortais com o carro, agora levar com o carro em cima para levar-me para fazer mortais é uma ideia. Vamos lá. Mateus. Ok. Obrigado. Pronto. E o Arsénio, a próxima vez que nós roubarmos um banco... Andamos de condutor, pá. A próxima vez que roubarmos um banco, eu vou escolher o condutor muito profissional. Só daqui a muito tempo, Mateus. Ok. Só daqui a muito tempo. Porque isto vai correr mal. Grande Fana, como é que é, Mr. Weed, meu menino? Agora quer saber quem é que me vai pagar a gasolina? Estive aqui há muito tempo com vocês, porra. Estudasses. Olha, não lhe falei mal. Também estou a dar conselhos e estudasses. Eu estudei, por isso é que sou capitão. Olha, o que é que se passa ali em cima? É pá, duas. É uma para cada mão. Senhor agente, okay. Pode tirar pode desapertar as minhas algemas. A sua sorte é que eu não sei utilizar isso. Estou, preciso que venha aqui ao Burger Shop. Parece o Spike. Com licença. Eu tenho uma faca. Olha lá, esta faca é maior que tu, meu. Não é maior, mas é uma faca grande. E o tio também está aí. Eu uso essa faca para proteger a minha mamã. Olha lá, porquê tens... Isso tem 31 gramas de cocaína, meu. Isso não é suposto. Deve ser coisa da sua visão. Olha aí, olha estes dois. O que eles estão a fazer? Deixa lá o puto ficar com a faca, ou o sargento. Eu dou-lhe uma de plástico. Não há cá plástico, puto. A de plástico corta também. Olha lá, tu quando eras... Você quando era criança, também gostava que a sua mãe tirasse os brinquedos. Se isto é um brinquedo... Mas isto não é um brinquedo, eu uso isto como uma arma de defesa pessoal. Está calado, puto. Mas é verdade. Isso mete com a minha mamã. Estou aqui a tentar... Caralho, meu. Acabava, puto. Isso é complicado. Ok. Toma! Peço desculpa, tio Arsénio. Olha, já está bom o carro. Porquê é que aquele senhor está a bater no carro? Tinha já-me que falar. Senhor polícia, a culpa disto tudo fui eu. Pode-me só tirar as algemas, toma aqui ali já o braço. Só para viver. Fui eu que organizei isto tudo, eu tenho uma mente brilhante. Poxa, nada, pô. Leve-me a mim preso, senhor polícia. Senhor agente. O problema é que tens 10 anos. Vais fazer 10. Tenho 9. Diga. Vou fazer uma coisa. Eu contra si, mano a mano. Ok. Mas tenho que me tirar as algemas. Ok. Se eu ganhar, dá-nos 10 segundos. Ok. Se eu perder, dou-lhe 10 mil. Dá-me 10 mil? 10 mil euros. Isso não se chama corrupção? Então, deixa lá ver. Suborno, não é? Suborno? Não, isto não é suborno. Só é corrupção se o senhor polícia aceitar. Bem, ele estudou. Não é suborno porque ele disse que lhe pagava pelo avanço. Eu disse, é para uma mano. Papai, não me parece, está bem? É uma questão de mérito, senhor polícia. Mas ao pé daquilo é capitão. Ah, é capitão. Ah, eles capitão. Eles não acabam o treino, não é? Não, capitão é capitão, se cara. Estou a sentir aqui um pouco de inveja. Estou. Mas senhor, não fica, ok? Vai alcançar cheira, alguma coisa na vida. Cheira pobre aqui que nem se pode. Sabe aqui? Mesmo, nas salas também tem um certo. Um dia vou ser capitão do... Está tudo fodido. Mamã! Olha, já foste. E pronto, agora vamos... Mamã! Senhor agente, pode me levar já para a prisão, por favor. Isto... É, eu também quero ir para a prisão. Mamãe, isto não é o que parece. Eu levo-me cá para a prisão. Bora. Mateus, o que é que tu fizeste? Porquê é que estás algemado? Mamãe, isto não é o que parece. Vamos já. Bora. Isto é tudo mal entendido. Mateus, eu não acredito nisto. Fala, boa noite. Arsénio! Diz, Pilar. Com o meu filho. O que é que tem o isto é tudo mal entendido, mamãe. Como se chama? Eu? Verdade, olá! Não fiz nada. Olá! Sou o Mateus! Olá. Isto é uma confusão. Sim! É uma confusão. O que é que eles fizeram? Sim, mamãe. Saudaram-me bem.
Não, não assaltaram um banco. Não assaltaram nada ao pilar. Isto é, eu acho um que o Arsénio e a criança foram reféns. Mateus? Mas tu achas que a criança ia assaltar um banco? Ah, na verdade só o Sr. Lionel é que assaltou. Que é o senhor? Nós ficámos a... Tá calado, a controlar as coisas. Está calado, puto, não digas mentira. E a falar com o Sr. Raimundo que ele foi refém. Oh puto, está calado. Então não tu estavas lá, disso. Ok, Mateus, olha. Eu disse que estava no norte. Não, nós fomos passear para o norte. Quem é o Lionel, pá? Estou desiludida contigo. Desculpa, mamã. Este não, é o contor. Não, estás o resto da tua vida de castigo. Não, por favor, não. Não, estou já, fui chamada aqui para o pé do meu filho. Opa! Quem é que aqui pensava que eu era mau polícia? Trouxemos o reboque porque disseram que era preciso. Encontrei aqui uma amiga. Pronto. Fogo, sim senhor, é bonita. Acho que é para arrebocar alguma coisa, não. Já precisavam no reboque. Exatamente. Mamãe, o que é que fazer ao meu filho? Mamãe, isto é tudo mal entendido. Pois é. Eles foram raptados. Estes senhores aqui não têm culpa de nada. Fui eu que tive culpa. Olha lá, malta. Então, digam lá quem é que é esta. Plenamente. Quem é que é esta arma aqui? É minha. Mateus, tens uma arma? Não, mas é só para livrar o tio Arsénio. Oh. O tio Arsénio o quê, pá? Eu estou sem palavras. Ou o senhor condutor, que eu ainda não sei o nome. Gente, o que é que vão fazer ao meu filho? Ele tem 9 anos. Exato, vamos ter que aguardar para um assistente social também. Assistente social? Então. Vamos ter que ir a tribunal? Se eu for a tribunal, eu defendo-me a mim próprio, que eu vou ser advogado, juiz. Pois, se tu fores a tribunal, eu vou presa, sabes? Vais presa porquê? Eu é que sou encarregada de educação, ele é menor de idade. E então? Mas o meu pai também é meu encarregado bem, de educação. O senhor vem aqui comigo. Oh, fico tão desiludida. Obrigado. Desculpa, mamã. E lá. Mas não, eu estava a perseguir o meu sonho, que era ser o maior bandido e assaltante de bancos. Ah, é? Ainda vou conseguir. Não vai ser é agora. Mário, não tem piada. Eu não me estou a rir. Ai não! Oh Mário, oh Mário! Ah pá, Pilar, então eles foram refém destes dois senhores encapuçados, vão ver. Não foi nada! Nós estamos uma quadrilha! Pois, estás a ouvi-lo? Oh, estás a ver? Oh, ele está a dizer disparates! Não está nada! Eu negociei com a polícia e tu! Oh! Quem está uma resta por aqui? Só que há já. Tu! Hã? Espera aí, viemos aqui. Posso vir à costas, senhor polícia? Ah, isto até me custa. Diz-se que quer vir à costas para onde? Para a parede. Quem foi ao pilar? Vira lá costas para a parede. Obrigado. Eu sou um bocado. Calma, isto é um. Sou um bocado claustrofóbico. Diz-me que vais comprar comer um gelado com ele e que vou. Opa, e fui, só que depois, olha, para apanhar. Mamã! Mateus, tu mentiste, mas. Eu tenho uma coisa para te dizer. Não, tu mentiste-me. Não, eu não... Mentiste, ligaste-me e disseste que estavam no norte, na montanha-russa. Não, eu disse que tínhamos ido à montanha-russa e depois fomos passear para o norte. Eu só menti que eu disse que tínhamos comido gelado e nós não comemos gelado. Vá. Ainda não tínhamos comido. Fosse esse o meu problema, Mateus, sabes? Mas eu disse... Ah pá, eu não acredito. Eu só não te disse o que é que nós estávamos a fazer no norte. Nós fomos lá passear. Olha, sabes a moto que eu vou te dar, aquela que ele comprou para ti? Sim. Podes esquecê-la. Mas a criança não fez nada. Não fez nada? Oh, ela não fez nada. Não o defendas. Desculpa. Eu só negociei com a polícia como o tio Fudê me ensinou. Ah, é? Yeah. Ah, o tio Fudê ensinou-te. Sim. O tio quem? O tio Fudê. Pronto. Isto é sempre a entalar uns, entalar outros. Isto está, Mateus, isto está aqui uma coisa. Vamos lá agora para. O tio Arsénio também me ensinou umas coisas, mas... Mas o tio Arsénio... Pelo resto das gentes, mas sim. Nossa, minha gente, quero uma pastilha. Eu sei que este vento aqui... causa assim umas... Rapaz, eu não... Senhora, a gente tem uma cabeleira muito bonita. É, parece o Elvis. Quem é o Elvis? O Elvis Presley. Não sei. Que ele tinha uma patilha, parecia... Pega-me e tira-me daqui. Mateus, mamãe não tem força. Fazer xixi ali? Não. Olha que eu vi. Eu fiz xixi antes de começar o assalto. Olha que eu vi umas merdas. Mas tu, tu não foste assaltar, mas tu foste refém que eu vi. Não fui nada refém. Sim, eu vi. Quem és? Como é que tu te chamas?
Eu? Sim. Mário Jarbas. Lá nas cuecas tuas, cordões. Mário quê? Jarbas. Olá, Sr. Mário Jarbas. Eu sou o Matheus Melo. Eu admito tudo o que eu faço. Eu não posso dizer o que é que estava lá escrito. Mas, Matheus, o que é que estava lá? Olá, senhora polícia. Olá. Posso ir contigo para a cela? Podes. Obrigado. Se tu vais, eu fico de lá de fora. Posso acompanhar a okay. Vamos fazer o roça-roça? Pode, senhora Pilar. Posso? Vamos. O que é o roça-roça? Não interessa. Não ensina essas coisas à criança. Quer dizer, já ensinam coisas piores, mas pronto. Eu? Pois, vamos. Não é, Arsénio? Eu? Não, Arsénio. Isto é um tipo. Eu depois eu explico tudo. Vá, vamos, vamos, vamos. Ah, pá, isto ok, foi é para segui-la, senhora polícia. Sim, por favor. Ok. Mamã, a senhora polícia tirou a faca que eu tinha no bolso, do casaco. Eu? Alguém, um polícia. Foi no outro dia. Tinhas outra hoje? Tinha, eu tirei outra. A minha mãe tem muitas facas na cozinha. Oi, pessoal. Pode-me tirar as algemas, senhora polícia? Não. Já não vou fazer nada. Pois, mas logo tiro quando chegarmos à esquadra, oh, pode ser? Elas doem muito, estão muito apertadas. Ah, coitadinho. Ai! Deixa-me colocar aqui o cinto. Ok. Senhora Jantara, posso ir à frente? Sim. Mamã, desculpe eu ser uma desilusão para ti. Não, desculpe. Não sei se desculpe. Ok. Ai, coitado, não diga isso que a criança... Okay, não há problema, que eu já sou um homenzinho, eu sumo os meus erros. Mas pronto, é seu filho. Mas tu sabias que eu queria assaltar um banco, mamã? Não, tu ligaste-me a dizer que ias comer um gelado com o teu Arsénio. Não, mas não era hoje, eu já tinha dito antes que eu queria ser assaltante de bancos. Também tens que ser juiz e advogado de direito. Sim. E vou ser. Ah, é? Sim, mamã, já dei 10 mil euros ao Arsénio. Um relógio que estava lá no banco custa 10 mil euros e ele ofereceram-me um relógio. Eu devolvi o relógio porque eles disseram que era do meu pai. Então já abate. O relógio não foi roubado. Já abate nos 100 mil euros que ele está a dever. Ah, é. Olha o capacete. É preciso usar capacete, senhora polícia. Quando anda de moto, sim. Porquê? Porque já viu-se cair. Mas só na bicicleta. Na bicicleta também devia, apesar que não tem grande velocidade, mas já viu, se bate mal com a cabeça quando cai, pode morrer imediatamente. Eu não quero isso. Pois, obrigado você, pelos bits, Martins, estamos juntos. Ninguém. Ok, senhora polícia. Senhora polícia. Diga. O que é que me vai acontecer? Pois, pois, Matheus, isto é um caso complicado. Espero que tenhas aprendido a lição, Matheus. Eu para a próxima não vou com aquele condutor. Oh! Matheus! É verdade! Quer dizer que vai haver uma próxima? Não sei. Se o tio Arsénio quiser. Tem que ver, não é? Pode ser que consiga chamar. Quem me dera. Mas lá então sair do carro. Eu consigo, tinha uma arma, não é? Obrigado, senhora polícia. Nada. Senhora polícia é muito bonita. Obrigada. Gosto muito do seu cabelo. Parece, parece igual ao da minha mamã. O meu trabalho. O meu cabelo é. Estamos no mês de outubro. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que é um mês que se combate. Simboliza o cancro da mama, pronto. Então eu pintei o meu cabelo de cor-de-rosa. De quem é que era o veículo? Não, ok. O que é o cancro da mama, mamã? Mata pessoas. Então suponho que a micro-uzi que estava... Vamos andando. Então eu não gosto do cancro da mama. Era dele. Obrigado pelo sub, Leva. Estamos juntos, meu menino. Obrigado pelos beats, Martins. Não sei se já tinha dito obrigado ou não, mas... Também como me está a ajudar, certamente vai ser mais baixa a pena. É para ir aonde, senhora polícia? É para aqui. Mas eu não posso acompanhar o meu filho? Não, ficas na rua. Tem maus lençóis de qualquer maneira. Rua. Pronto. Vamos aqui fazer fila indiana para impressões digitais. Quer dizer, do senhor João. Eu abro aí o quarto. Muito bem.
Isso foi um indiano, não é uma coisa racista? Não, seja. Então porquê que estás a chamar para... Eu devo estar mais esquecido e estou a conduzir, talvez. Não sei se a minha mãezinha me ensinou. Pronto, mas... Fila indiana. É, a sua mãezinha vê, isso é uma coisa muito bonita. Pode ser fila indiana, fila chinesa, fila portuguesa, pode ser o que quiser. Isso então ainda é mais racista. Não pode ser só fila. De 25 meses, está bem? Olha, pode ser daquela, uma marca de sapatinhos. Alegadamente criminoso. E 5.400 de multa. De multa, mas só que estou a tentar reduzir. Então, e o Arsénio? É melhor do que tens um dia para gastar. Este senhor Luís. Eu faço um petardo na diga, cara. Diga, menino. Pronto. Deixa-me lá ver aqui. Vamos lá despachar isto. O que é que você vai ver? Dê-me lá o seu nome. Tem aqui. Aqui a sua impressãozinha digital. Pois não, vamos lá então tirar. Isto está para mim, por favor. Perfeitamente. Não, ao contrário, peço desculpa, de costas para mim. Caraca. Estava a correr bem o dia hoje. Essa forinha texta. Vamos lá tirar a máscara, as luvas. Pode colocar aqui em cima do banco, se faz favor. Senhor João. Sim. Senhor. Não era você que tinha... Eu não sei se estou a confundir, se não... Não se preocupe. Não era você que tinha tido um acidente e ficou mal da perna, já está melhor? Estou. E o que é que... Vinha à esquadra nesse dia, não era? Entrega X e limpo. Foi o que você disse aos meus colegas, não foi? Tenho usado não. Muito desses. Usei uma vez. A única na idade de 27, tá, lembras? Está a confundir. Acho que não. Não tenho a certeza, acho que não me encontrava. Eu a sério? Quando isso aconteceu. Diz. Este senhor aqui não é o senhor Gambino. Eu de facto parti a perna, vejo que vocês estavam a perseguir sem razão de bota. Vocês não me disseram se acabou de dar um bocado de água? Pode beber. Ah, bem, é que eu ia jurar que você tinha uma pulseira eletrónica. Senhor João, se puder vir aqui. Espera, responda-me. Tem ou não tem? Não sei, veja lá. Mano, este puto okay, fonte toda a gente tem que perceber isso. O puto dá com a língua nos dentes para tudo, mano. Vai tirar aqui as calças, pois não? Posso tirar? Não preciso tirar as calças, não. Não. Tem o seu cartão de cidadão consigo? Um bocadinho mais para baixo. Ok. Mas naturalmente, creio que se estivesse no meu lugar, não iria fazer um assalto. Porquê que eu ainda tenho as algemas? Vou já tirar, mas já tirar. Da, ok, senhora polícia. No chão, e o senhor tinha a minha identificação, não é? Sim, tem razão. Pois, senhor João. Estava certa. Certa, sim. Sim. Até 31 de outubro. Teve uma pulseira. Então pronto. Tens uma pulseira? A pulseira foi quando parti a perna. Muito bem. Sabe o seu apartamento, mais ou menos? Foi nessa altura? Sim, senhor. Não sei se é isso que eu tenho escrito, mas eu já vou confirmar. Pronto, pode levar o senhor João. Entretanto, esse senhor que já está aí dentro, já tiraram a minha impressão digital? Eu quero aqui pôr o barulho. Estão aqui dentro? Com licença. Senhor, a polícia pode pôr a impressão digital? Claro que sim. Vire-se para mim para eu tirar as algemas, por favor. Obrigado. Senhor, já faz-se lá, que senão... Isto é de 2-1. Não obrigado, senhora polícia. Pronto, senhor Luís, primeiro aqui, por favor, na máquina. Na máquina. Na máquina. Para muito bem, vou só dizer os seus direitos. Obrigada. Obrigado, Otávio, obrigado. É nada, é só parvoíces. A gente faz umas parvoíces lá. Mamã! Senhor Luís, importa-se que eu vá ali dentro buscar uma agulha para tirar um bocadinho de sangue? Acho que ele gosta de agulhas, não. Não pode? Ok. Não, agulhas não. Podemos fugir. Não, também... Método, não. Ok. Também não tenho nenhum médico aqui disponível de momento para fazer nem isso. Nem médicos, eu já não faço análise há mais de 20 anos. Pronto, senhor Luís, mas ok. Não, só quando era puto. 27. Se quiser, pode levar aqui o senhor Luís. Senhor Luís, por aqui. Pronto, venha lá. Vamos, agora és tu, Mateus, aqui com a máquina. Ok, mas a minha mãe não tem que estar presente? Não. De certeza? Não, olha que eu sou juiz advogado. Senhor Pilar. Informação. Posso tirar a impressão digital do seu filho? Sim. Diz que não, mamã. Pronto, ela disse que sim. Não faço isso. Okay. Ele tem que assumir o que fez. Vê lá se consegues pôr aí o dedo, se chegas aí. Sim. Obrigada. Obrigado eu, senhora polícia. Nada. E agora vou estar na base de dados. Só a placa consigo. Toma aqui a placa dito. É assim, na base de dados. O teu nome é, por favor? Mateus. Mateus quem? Mel. Só os óculos, faz favor. A maneira de negar, não é?
A sua mãe registrou quando nasceu? Não sei. E pronto. Ai, ai, ai. Senhora Pilar. Pronto, agora uma. Você registrou o seu filho à nascença? Claro que não. Claro que sim. Outro claro lado? Que não. Foi registado. Não sei, foi nesta cidade. Vinha aqui comigo. Pois, não encontro o seu filho aqui na minha base de dados. Olha, como está o senhor? Se calhar é só por causa de ser mais do que 18 anos. Eu acho que é isso. O senhor Arsénio está bem? Está bem? Tá. Não precisa de acompanhante? Não, porque você é o pai não, dele. De companhia. Ok, companhia. Vem aqui comigo. Não, ou é acompanhante? Sou acompanhante. Bem, Mateus, não sei como é que vamos fazer isto. Não consigo aqui, por aqui, não consigo. O que é que tu queres saber de mim? Já lhe disse a sou o Mateus. 5.400 euros. Nada, não quero saber nada, só queria guardar aqui, mas eu arranjo outra forma. Ok. Anda, vamos. Ainda não. Ainda lhe passou. Eu vou preso, senhora polícia. A sentença não tens idade para isso. Ainda bem. Com certeza. Estamos na capitão. Não, é para qual cela, senhor? Queres ir para a cela? Sim. Sim? Então é esta aqui. Obrigada. Sara, esse tem problema de canalização. Então, cheira mal? Está entupido, exato. Está-me a ver? Mas eu já fiz xixi antes de ir para o assalto. Ele não pode ser preso. Anda para aqui, ok. Sim, eu sei, ele não vai para. Era o que eu estava a dizer, que era, tinha que haver o assistente social. Pronto. Vou-lhe passar 15 meses de multa. Ok, Mateus, espera aí. O que é que a senhora polícia quer saber? 15 meses de multa, desculpa. Passar 15 meses de sentença e 5.400 de multa. Posso ligar para o meu advogado? Ele cooperou muito comigo, está bem? Não quero saber nada, Mateus. Quero saber porque é que te envolveste nisto. Porque eu quero ser um assaltante de bancos. Mas porquê? Porque... Que é que deixa? Sim, sim. Porquê? Porque é uma maneira muito fácil de ter dinheiro. Mas não és tu que és muito esperto? Sim. Então podes fazer dinheiro de tanta forma. Mas não é rápido e fácil. Não sei. Olha, metes-te naquelas coisas de esquemas, de pirâmides e coisas e bitcoins. E... Acho que o senhor Mário é que gosta muito de bitcoin. Qual o senhor Mário? Acho que é o senhor Mário do stand. O Jarbas? Não, o Gambino. Já ouvi falar. Acho que ele gosta muito de Bitcoin. Podes-lhe perguntar como é que isso funciona. Como é que isso funciona? Pois eu não sei. Ok. Eu não sei como é que isso funciona. Ele faz dinheiro. Os assaltos a bancos, eu sei como é que funciona. E quem te ensinou isso? O meu tio Arsénio e o meu tio Fudi. Ai, o senhor Fudi também? Sim. Porquê? O senhor Fudi também anda metido nestas coisas? Às vezes. Está calado, puto. Senhor Luís, esteja você calado. Ah, então o Luís Arsénio e o Fudi... O Luís nada, mas já vou levar este indivíduo para a prisão. Ensinam-lhe a assaltar bancos, é isso? Não, eles ensinaram-me a comunicar com as pessoas. A comunicar com as pessoas, ok. E a fazer com que as pessoas façam o que a gente diz. E conseguir tirar proveito disso. Ok, ou seja, manipular as pessoas. Não, o tio Fede disse que era seduzir as pessoas. Ok. Porquê que aquele senhor está a gritar muito? Não sei, deve ser alguma... não sei. Senhor Mário. Diga. Se você gritar muito, vai-se embora. Vou-me embora? Para onde? Para a rua. Tio Arsénio, estou a ir bem. Ninguém... O fantasma, não falas meus nomes, ou puto? Os nomes de quem? Já chamei o advogado, meu. Qual advogado? O Dr. Benjamin. Ok. Ah, já percebi, sim. Peço desculpa. Não estás a dizer a Melissa porquê? Obrigado pelos vídeos, Martins. Estamos juntos, meu. Pronto, pode ficar aqui, não tem problema, desde que não se venha a gritar. Também pode ser o meu advogado. Sim. Pode, claro. Pode. Mas eu quero ser o meu próprio advogado. Olha lá, o está calado. De companhia. Ok. Quer ser o acompanhante? Estou a me fazer essa merda toda. Quer ser acompanhante? O Arsénio não fez nada, pá. Não? Não. Então, o puto disse mal ouvido. Eles foram obrigados a dizer que foram raptados. Senhor João? Sim. Senhor João?
Você obrigou alguém a ir consigo? Eu não. Pronto, obrigado. Pronto, então, o Sr. Luís, o Mateus e o Fudi também, que... Mas o Luís o quê, meu? Mas o tio Fudi não está aqui, ele não participou. Eu sei que não participou. Então, o que é que eu devo acreditar? Não sei. Você não tem que acreditar, sei lá se o puto está a mentir ou não. Eu não ensinei nada a ninguém, confia em mim. Aliás, deixa-me ver aqui uma coisa. Você quer ver? Quer ver se tem o meu número? Tem o meu número, tem. Podemos combinar qualquer coisa com... Unidade 11. Assim. Tiraste a impressão digital desse... Do Arsénio. As primeiras letras. Diz, Mateus. Podes-me dar o número da senhora polícia também? Posso, quando a gente sair daqui eu dou. Okay. Ela vai ser minha namorada. Opa, primeiro estou eu. Agora, primeiro senhora eu. Senhora polícia. Eu vou verificar uma coisa. O quê? Pode chegar aqui um minuto. Diga. Senhora polícia acredita em relações monogâmicas? Isso é aquilo que é mais que uma pessoa. A verdade, monogâmica é só um. Ah, mono, pois faz sentido. Oh puta, cala aquela minha namorada. Sou sua namorada? Vai ser um dia. Conversa esta. Senhora polícia. Eu e o tio Arsénio podemos ser os seus namorados. Isso já é, se eu aceitasse, iria ter três namorados. Como é que isso ia funcionar? É uma relação poligâmica. Pois, éramos os três. Sim, mas eu não dou beijo no tio Arsénio. Mas o senhor Luís não tem uma namorada também. Ia mexer então duas raparigas, três rapazes. Sim, não tem problema. Era um festival. Epá, sim, boa ideia. Aqui a O senhor João quer se juntar? O que é que o Matheus está aqui a fazer? Senhor João, hoje é por isso. Pois, estava com eles. Senhor João, acho que está a pensar só na... Matheus assaltou com eles. Exatamente. E tinha armas na mão e basicamente... Pronto, então vou só verificar uma coisa. Não, pai, não era que o puto foi obrigado a fazer isto tudo. Olha, você tinha ação disto, não? Não, claro que não. Eu fui chamada, estava a trabalhar quando me ligaram a dizer que o meu filho estava algemado. Ok. Estava até muito bom. De qualquer das maneiras, estou aqui pelo. Como é que eu sou? Eu preciso ir fazer xixi! Mas já vou. Olá, senhor Benjamin! Como está, Mateus? Está tudo bem? Comigo está, consigo, é que parece que não é. É, comigo está, mais ou menos, que eu não sei se a senhora polícia quer ser minha namorada ou não. Ah, o meu problema neste momento é esse. Sim. Está certo. Ela disse que eu não posso ir preso. Realmente, para si, você neste momento, apesar de ter feito o que fez, não tem qualquer tipo de problemas por ser menor, não é? Mas digamos que ali a sua mãe está metida nos quantos charitos. Por isso é que eu estou a estudar para ser advogado de juiz, para tirar a minha mãe da prisão. Mas pronto, depois eu preciso de ajuda relativamente a isso. Ok, senhor advogado. Pronto, está bem. Oh, senhor Luís, como está? Oh, doutor Belmonte, que bom belo. Meu Deus. Eu precisava de um agente. É lá, esse senhor, que, o responsável, se faz favor, pela ocorrência. Não vou nada, não vou deixar aqui o Arsénio nem o Mateus. Pronto, como não tinha requisitado. E... Não conheço nenhum, como é que eu podia requisitar o documento? Pronto, já falo com o senhor. Então, o senhor também quer falar comigo, é isso? Exatamente. Sim, senhor. Precisa de um advogado. Justamente. Percebes alguma coisa de... Você também fez parte do leis, suposto assalto? Sim. Ok, muito bem. Qualquer coisa... Senhor Adelino, o que é que eu vou precisar? Vai ser muito difícil. Todas as acusações, neste momento, sendo que só este senhor e o senhor Arsénio querem advogado, vou precisar das acusações deles, todas mesmo, uma ponta à outra. Obrigado, e, se possível, um relatório detalhado da situação. E pronto, uma sala só com os dois. Neste momento, para o relatório é um bocado mais complicado porque ainda temos que desenvolver, ainda não foi escrito, mas assim que possível posso fornecer-lhe. Sim, mas eu precisava de saber realmente, portanto, da parte da polícia o que é que sucedeu, porque depois vou saber da parte dos clientes. Vai demorar. O que é que sucedeu da parte deles? Ah, não sei. Então, se quiser acompanhar aí, àquele lado. Não sei. Não, é muito bem. Falo primeiro consigo e depois falo com eles. Somos vários. Acesso. Mamá! Está muito frio aqui! Evitar que alguém ouça alguma coisa. É! Pilar, tira-me daqui, Pilar!
Anda, anda. Está trancada, não conseguimos entrar. Mesmo que... E eu não quero ir presa, não é? Basta ir o meu filho preso. Mas eu não vou preso, mamã. Os polícias disseram que eu não vou preso. Obrigado pelos 10 bits, Martins. Caralho, eu nem sei quantos bits é. Quantos bits é? Não tens para ir para a cela, Mateus. Não aprendes nada com a tua mãe? Não ralhes com o puto. Ai, que... Quer dizer, não ralhes, ele é que teu pai preso. Ai. Não te preocupes, mamã, que eu vou te tirar da prisão. A mim? Sim. Ai, é? E tu, e tu? É o quê? Vais continuar a assaltar bancos? Sim, para conseguir ter dinheiro para pagar os estudos. Não, mas eu pago todos os estudos, não preciso que assalte os bancos. Ok. Pronto, então temos um acordo? Talvez. Talvez. Eu tenho que falar com o tio Arsénio, com o tio Fudê e com o tio Mutombo. Ah, é? Sim. Eles mandam mais que eu, não é? Sim. Não, não. Tu és a melhor mãe de todas. Ai, ai, o que eu faço este garoto? Até que os mesmos tiveram um acidente. A culpa não foi minha, a culpa foi daquele senhor condutor. Pois estás a ver. A culpa do condutor. Foi aquele. Foi, ele chamava-se condutor. Ah, então e porque a culpa foi dela? Que ele teve um acidente. Isso não é justificação. O tio Arsénio bem disse. Devia ter vindo o tio Mutombo. Ô João Gabinho. O Mutombo conduz muito bem, mas não é para assaltar bancos. Que cara? Ok. Confia no advogado, o advogado é bom, pá. Sou o Gambino, caralho. Sou o João Mendes. Está bem, caralho. Ó, senhor Gambino. Senhor Gambino. Mário, a gritar outra vez? Eu? Bem, senhor João, então vamos lá conversar, que eu já fui averiguar tudo e temos muito que falar. Não sei se quer falar aqui, se quer se sentar lá na salinha. Aquele senhor é o irmão do Gambino. Mas o Gambino tem irmãos. Não sei, mas você chamou-lhe João. Venha. Eu só falo na presença de um outro gato. Ah, está bem, ok, com certeza. Não se preocupe que eu chamo João. Tio Arsénio. Disputa. Tio Arsénio, da próxima vez trazemos o Sr. Mutombo. Pode ser. Sim. Ok, ele vai a conduzir. Mas é preciso tanta gente para ir andar na montanha russa. Estamos a falar só de uma saída com o Sr. Mutombo. Pois, eu preciso do advogado. Não, mas... Olha que na montanha russa. O Sr. João Mendes diz que só fala na presença do mesmo. Pois era isso que eu ia perguntar. O Sr. Luís. Mateus, precisas de água, comida, alguma coisa? Eu quero um gelado. Um gelado. Também logo te compro um quando saís daqui. Eu posso ir com ele. Quando é que eu vou sair daqui, senhora polícia? Pois estamos a ver com o advogado. Assim, tu aqui não deves ficar, não é? A tua mãe não sei. A senhora polícia quer ir comer um gelado comigo? Não, obrigada. Porquê? Tenho muito trabalho, não? Já viste o que eu tenho aqui à minha frente. E depois do trabalho? Também não. Posso ir buscá-la no meu carro? É melhor não. Porquê? Senhor Luís. Diga. Precisa de água, comida, alguma coisa? Precisava de um café. Bem, vocês só me pedem coisas assim um bocado... Um café só os consigo. O café, pois, não tenho. Não tem? Só... Mas não compra? Está bem. Mas gente... para nada, com o sol a dar. Ah, mas que é isso? A gente quer ir fazer qualquer coisa. Podemos ir agora. Senhor João? Sim, mas estou... Calado ao mar. O que é que a senhora polícia está a falar? A dizer... João? Quer alguma coisa? Comida, bebida? Está, obrigado. Obrigado. Oh, Mateus, então como é que se chama aquele senhor ali? Diz-me lá. Quem? Aquele ali? É o condutor. E como é que se chama? É o condutor. Mas há bocado estavas-lhe a chamar. Sim, eu chamei o mesmo que a senhora polícia chamou. Não, não foi. É João, não é? Senhor João, não foi. Senhor João Gambino. Ok. O senhor que está na cela 2 supostamente diz que se chama o senhor João. Acho que seja esse, João Mendes. Gambino? Gambino Mendes. Senhor João Mendes. Mendes, João Mendes. Mas eu preciso falar contigo e preciso do advogado também.
Ok. Eu não preciso de advogado. Eu represento-me a mim próprio. Oh, Mateus. Eu represento a minha mãe também. Opa, está calada, Pilar. Se o gajo quer defender, deixa-o defender. Quando andas sempre em cima dele é por causa dessas coisas. Amanda, a próxima vez tens que vir connosco. É, tu passas sim. A vida em cima do teu filho e depois não dás liberdade. Olha, dá liberdade ao bruto. Para além da moto que vais ficar sem ela, o carro também vais ficar sem ela. Não sabes onde é que ele está? Ó Pilar, dá liberdade ao puto, se faz favor. Por favor, mamã, por favor. Andas sempre em cima do puto, sempre em cima do puto. E se for uma loja? Uma loja não há problema. Eu assaltei uma loja com o Sr. Rafael na outra vez. Só se for uma Louis Vuitton. Sim, mas tu não sabes quem possa ter possível. Assim, Louis Vuitton, o que é isso, Louis Vuitton? Pronto, já está, então. Olha, a criminosa. Está lá soltada, bem. Quais que é? Já te conheço há muito tempo. Pode ser uma loja, mamã. Pois, não. Nós não temos um fecheiro, porque o outro capitão ficou-nos de dar esse fecheiro. Ó João, ainda estás aí na cela. E uma joalharia? Falta outro rapaz. Ó João, estou aqui. Eu acho que o outro senhor foi já foi para a prisão. Polícia? Não. Okay. O gajo vai-te chafar desta merda, pá. Mas é ó tio Arsénio. Aquele senhor ali não é o senhor Gambino. Ali o senhor João Mendes. Não. É muito parecido. Ok. É o irmão dele. O senhor João Mendes supostamente estava com pulseira okay. eletrónica, é isso? O senhor João Mendes tem pulseira eletrónica. O João é muito parecido. E vocês não têm documentação relativamente a isso? O João conduz muito mal. O João Mendes não está puto. Mamã! Ah. O João... Vinte agora! Não é só uma parte independente, está, vai saltar baixo. Mas é verdade, ele teve um acidente. Ele estava a conduzir muito perigoso. Sim. É, e tu, ó Pilar, também vens para aí com a barriga à mostra para buscar o teu filho, que poucas vergonhas são essas. Ela está com o equipamento de trabalho. Estás a trabalhar com a barriga à mostra? Algum problema? Porra, Deus me livre. Que eu saiba, não há nada que proíba de andar com o barriga à mostra. Mas é a imagem da empresa. Se vais ter empresa, pá. Para quê, pá? Que barriga à mostra? Ah, pois. Pois é. Está bem, pá. Descontos também. Pois é. Oh, mamã. Arranjas. Mamã, eu segui um conselho que tu me deste. Sempre que entrar num carro, meter o cinto, que se eu não tivesse cinto, eu estava morto. Olá, o senhor João tirou-nos muito forte e o carro captou. Eu obedeço muito ao que tu dizes. Menos à parte de não fazer as neiras, não é? Mas eu não fiz as neiras, eu fiz tudo bem, não foi, tio Arsénio? Foi. Eu falei com o refém. Eu tratei do refém, falei com a polícia, fiz tudo direitinho. Tu, neste momento, se o pulha do teu pai te levar daqui outra vez, eu vou chorar. Porque tens uma peçazinha do caralho. Ok. Tu saíste-me cá uma peça que eu vou-te contar. Quem diria? Eu ouvi-te mudar de fraldas. E continuas o mesmo. Já me trocaste as fraldas, tio Arsénio? Já. Só tenho pena de nunca ter trocado as fraldas à tua mãe. Eu não preciso. Oh, Arsénio. Diga. Oh, Mário. Ai, caramba. Não. Peraí, caramba. A verdade não merece castigo, se pode dizer. Mamã. Deixavas o tio Arsénio trocar-te as fraldas? Com uma amostra de sangue, a impressão de ok. Como assim não? Eu preciso trocar fraldas? Não. Tá bem, mas a impressão digital não se importa. Só vem ela com esta conversa. Se for ajudar? Podes. Se não, mamã! Estou com fome. Pois, é melhor irmos comer. Eu dou-te comidinha. Então, senhora, podes-me dar de mamar? Consegue-me dar exatamente todas as acusações que cada um... Seguir a polícia! Oi. Diga-me. Eu preciso que a minha mamã me dê de mamar. Mais logo. Eu estou com fome. Mas não já saí da mamã. Ainda agora perguntei se precisava de comida. Mas eu queria gelado. Mas o doutor
Ou a senhora agente. Pronto, e a sua mãe sai-lhe gelado por ali? Não é gelado, é leitinho. E você ainda gosta de leitinho? Sim. Não, quem não gosta? Minha mamãe diz que é muito cálcio. Não, não gosto. Desde pequenino, desde que nasci. Sim, Mário. Diga, diga. Rua? Rua daqui para fora. Tenho frio na rua, aqui está mais quentinho. Rua daqui para fora. Pode ficar só à porta. Senhor João. Sim. Podemos só ali tirar a impressão digital, que eu esqueci de você. O código penal mantém-se o mesmo, que está atualizado. Peço desculpa. Mas sim, senhor, o sequestro está constelado. Eu não sei quanto é que é de cor, mas... Senhora Pilar, dê só uma licença. Ah, desculpa. Não faz mal. Bem, bem, estou... Andei a beber em serviço. Tentativa, no caso? Pilar! Ele admitiu que andou a beber em serviço! Aquele tem boa vida. A senhora polícia disse que andou a beber em serviço. Ela está alcoólica. Ela não sabia que nós estávamos a assaltar o banco. Nós estávamos só a levantar dinheiro. Ela, tu ouviste, não ouviste? Ouvi. Ela disse que andava a beber em serviço. Ah, Jesus, ela está com uma narça, ou puto. Se houver o julgamento, nós dizemos isso. Sabes que quando ela está com a narça é mais fácil a gente dar a volta à cabeça. Ok. Senhora Polícia! Sim. Sabe que é ilegal a senhora Polícia beber em serviço? Eu não disse que bebia em serviço. Você admitiu que bebeu em serviço? Eu disse, até parece que bebia em serviço. Não, não. Você admitiu. O quê? E temos aqui 5 testemunhas. Sim, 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 você disse. Está bem, o que é que eu disse então? Bebeu em serviço. Ok. Eu disse, até parece que bebia em serviço. Não, não. Você disse que bebeu em serviço. Eu bebi o primeiro. Pá, eu não disse nada disso. Todas as provas recolhidas vão ser legais, porque não... Senhora Polícia, você está bêbada neste momento? Não, negativo. Eu quero falar com o seu chefe. Ok. Kiko, como é que é, meu menino? Boas. Unidade 27, podes vir aqui, se faz favor. Assalta o banco. Lucky Duke. É meu filhote. Tudo bem, não? Senhora gente, qual é a sua unidade? Sequestro no banco e sequestro. 30. O sequestro foi com outras pessoas que o sequestraram. Sabe qual é que era a minha unidade? Okay. Qual? Era a 1. O que é que eu vou fazer agora? A 1? Impossível. Se arranjamos aqui um 31. Com o Sr. João e com o Sr. Ok. E não gosto muito de 31s. Gosto. Senhora Polícia, sabe qual é que era a minha unidade? Qual? É o TAP 1. Pode trazê-los aqui, se for favor. O TAP 1? Sim. Ok. Porque as mulheres têm 2 buracos. Os homens só têm 1. É assim para equilibrar as coisas e eu tapo-me. Pois, foi o que eu pensei, exatamente. É isso mesmo, ó. É, mas o senhor Sammy, eu como é que é, Vasily? Com o Matheus. Pois, acho que o Matheus quer falar consigo. Se me puderes levar até ao vivo, parece-me à sala 1, agradecer. Espera aí, espera. Olá, senhor polícia. Diga-me. Você é o chefe desta senhora polícia muito bonita? Sou. Ok. Eu queria dizer que ela disse que estava embriagada durante o serviço. Temos aqui 5 testemunhas, como é verdade. Eu quero fazer um teste do balão àquela senhora polícia. 5 testemunhas? Sim. Eu? É, são eles. Eles dizem que eu disse que estava em serviço, mas o que eu queria dizer é que parecia que tinha andado a beber em serviço. Mas, mas você estava admitiu... Estava assim meio a andar meio zonza. Você admitiu que se embriagou. Mas... Eu não disse isso. Uhum. Leva só o orçamento, se for. Temos aqui 5 testemunhas. Então, está lá o advogado. 5 testemunhas? Sim. Oh, pois, mas é melhor seres tu, porque eles agora dizem que tudo o que eu fizer não vai ser feito, vai ser aceito. Ah, neste momento tudo o que você fez está anulado. O balão. Tudo o que a senhora fez está anulado. Já faço o teste mas eu não fiz nada, Mateus. Sim, João, amanhã lá falar com o advogado, então. Não queres fazer o teste do balão, que é para despacharmos isto? Mas se for o seu capitão a fazer, pode ficar forjado. Tem que ser uma pessoa especialista. Quem é um especialista, diga lá. É o senhor médico doutor. Pois, onde é que ele anda? Deve estar de férias. Eu conheço uma doutora. Quem? A senhora Sofia Belmonte. Ela está a diretora do hospital. Ah, não, nunca conheci essa diretora do hospital. Eu conheci, ela também é a minha namorada. Bem, eu tenho a professora. Bem. Também a minha namorada. Muito bem, ainda me querias a mim. Sim, tu também vais ser a minha namorada. Não me parece.
favor. Bela, se tivesse uma mãe. Não. Ah, pois, arranja ali para, para o Sr. Mário. Diga, diga. Eu tranquei só a porta assim. Sr. Mário, acho que... Quem é o Sr. Mário? O senhor... Eu. Da oficina, o patrão da sua mãe. Ele será mal. Não sou patrão de ninguém. Ele será a óleo queimado. Não. Pois, não, se calhar, se calhar faz muitas frituras. Ok. Senhor Samuel. O que é que o Sr. Gambino foi lá para dentro? Vamos. O Sr. Gambino foi lá para dentro para conversarmos. Não, ok. O cartão que você tem é falso, certo? Certo. Já, tio Arsénio. Bem, restas tu aqui, coitado. Podemos ir comer um gelado e não se fala mais no assunto da bebida. Mas eu não estou bêbada por isso. Não é isso que as 5 testemunhas que estavam aqui presenciaram? As 5 testemunhas perceberam mal a minha expressão. Mas também não seja por isso que eu faço um teste livre e espontâneo à vontade. Mas é a palavra sua contra a palavra de 5 pessoas. Não, se houver um teste não há palavras de ninguém. Então faz o 4. Ok, não, isso só fazem os bêbados. Estão a ser acusados de sequestro. Ela acabou de admitir, senhor polícia. Realmente deixa do teu pai a pintar. Não, puto. Não posso virar para cá. Não. Calma. Não, tens olhos que nascer. Ah, pá. Ok. Não, eu só me baralhei ali na porta. Quando estava a sair. Senhora polícia! E disse, até parece que bebi em serviço. Senhora polícia não disse parece, mas não tem problema. Eu disse, bebi em serviço. Senhora polícia! Senhora. O seu pai é pintor? Porque eu sou uma obra? Não, é que eu sinto que está a pintar um clima entre nós. Eu acho que depois de serviço podemos ir comer um gelado à praia. Já sabem se ele vai ficar aqui, não vai? Amanhã? Pode ficar aqui. Quando a senhora polícia quiser. Pronto, então. Depois eu ligo à tua mãe. Ok. E o teu namorado não vai ficar chateado? É um bocado complicado, eu também queria dar, mas... Ele vai perder a namorada. É só um gelado, és uma criança. Mas eu sou uma criança muito forte, quase independente. Independente é a minha mamã. Mamã, posso namorar com a senhora polícia? Quem está a fazer? O advogado é que está a questionar. Tens idade para ser filho dela. Não tenho nada. Mas ele não sabe o que é que eu quero questionar. Sim, era a mesma coisa que namorasses comigo. Não acho que sou muito mais velha para ti. Não, tu és muito mais bonita que ela. Oh, é verdade. Tu não tens cabelo rosa. O teu cabelo é muito mais bonito. Esquece. Mas é para simbolizar uma coisa. É um gesto então vá, bonito. O que é que vai acontecer à criança? Vamos despachar isto? Mas se ela for minha namorada, ela consegue me tirar da prisão. E a ti também. Mas tu não precisas ir para a prisão, não é? Mas tu fores. Mas eu não vou, cara. E a próxima vez é retirada da mãe. O quê? Não podem tirar o meu filho. Como não? Então o seu filho faz coisas ilegais e põe a vida das outras pessoas em perigo? Eu não quero ficar sem a minha mamã. Então tens que parar com o que fazes. Dedica-te aos estudos, não estás na universidade? Sim. Então? Eu estou a tirar a licenciatura de Direita. Pronto, já te disse para pedir já... Já te disse para pedir já ao teu outro tio, o Mário Gambino, para te ensinar lá aquelas coisas da internet, das bitcoins e das coisas. Mas isso dá dinheiro? Dá dinheiro, sim, sim. Então, não vês que ele tem montes de carros e coisas e... Mas eu acho que ele, não, o dinheiro não é dele. Então é de quem? Disseram que era da tia dele. Ah, é verdade. Ela ainda está no hospital. Acho que sim. Eles disseram que ela estava muito mal no hospital. Pois, eu sei. E acho que o Sr. Gambino disse que se ela morrer, que a herança vai toda para ele. Como se consegue ver aqui às quatro. Por isso ele quer que ela morra. Mas ele diz... Mas ele não estava mal. Não, eu acho que ele está muito triste. Eu acho que ele tem lágrimas de crocodilo. A minha mamã disse que era lágrimas de crocodilo. Também é possível. Mas pronto, não fales mais que depois tu mãe depois fica aqui constrangedora, vá. Constrangedora? A minha mamãe... Fica constrangida. Mas a minha mamãe é muito forte e independente, ela não fica constrangida com essas coisas.
Depende, acho então que ela fala, sim, com, fala coisas contigo e tu vais contar a toda a gente. Há visto os gatos ao pé do... Eu só digo a verdade. A minha mamãe disse para eu dizer sempre a verdade. E fazes muito bem, mas às vezes omitir também não faz mal. Eu hoje omiti. Eu disse à minha mamãe que estava no norte, mas não disse o que é que estava a fazer. Isso é uma omissão. Pois. Mas nesse caso, cara, devias ter dito o que estavas a fazer. Eu disse que estava a passear no norte com o meu tio Arsénio. Não vou Arsénio e mais. O tio Arsénio, o senhor condutor e o outro senhor que eu não sei o nome. Mas o senhor condutor não tem nome? Não sei. Eu vou pedir uma redução de metade da pena para vocês. Está bem. Muito estranho. Pai, tu podes sair, peraí. 27. O senhor João? Sim. Então a criança pode ir embora com a mãe? Sim. Pelo facto de ter o pulseiro. Vais ficar de castigo para o resto da tua vida, Mateus. Porquê para o resto da vida? Como? Eu posso ser independente aos 18. Não, tu disseste, olha. Não. Vais ficar de castigo para sempre. Não disse, olha, se calhar disse incrível, desculpa. Okay. Vais-me prender no quarto. Anda, se for preciso. Ok. Senhora polícia, que horas é que acaba o seu serviço? Diz, mamãe. Espero que não demore muito. Mas também não vou comer um gelado hoje. Porquê? Já é meia-noite, quase uma da manhã e eu tenho que ir dormir. O hambúrguer, a minha mamãe diz que o hambúrguer à meia-noite é alérica muito bonita. Pronto, mas infelizmente já passou da meia-noite. Hoje não mereces hambúrguer. Porquê? Acho que hoje não podes sair de casa. Vais-me dar de mamar, mamãe? Não, hoje vais-me um copo de água e vais para a cama, xixi e cama. Mas eu já fiz xixi antes de ir para o asalto. Pois, vais fazer, então é já direitinho para a cama. Não lavo os dentes? Lavas os dentes. Ok. E deste pijama. Ok. Ok? Ok. Vamos. Mamãe, eu gosto muito de ti. Aí agora gostas muito da mamãe? Eu sempre gostei muito da mamãe. Dos conselhos da mamãe é que não gostaste lá muito. Mas eu sigo sempre os conselhos da mamãe. Quase sempre, não é? Quase sempre, sim. Pois, vamos, estou a andar na frente. Sim. Mas tu disseste que gostavas de assaltar bancos também. Não disse, filha, sou mecânica. Já disseste que tinhas ido com o tio Mutombo. Isso já são vidas passadas. E bem passadas. Bem, esta criança fala muito, Mutombos, bem, vá. E o Mutombo também me ajudou muito a aprender a saltar bancos. Oh, Mateus, pronto. Posso beber água, senhora polícia? Podemos sair pelo aquele portão ali? Sim, tenho que ir abrir. Posso beber água, senhora polícia? Podes? Obrigado. Já que a minha mamã não me dá leite. Bebes água, vamos. Bebes água que faz-te bem. Podem ser. Obrigada, boa continuação, Mateus. Já sabe, se for apanhado uma próxima vez, pode ficar sem ele. Ai, meu Deus. Tchau, senhora polícia. Tchau, Mateus. Porta-te bem. Gostei muito de a ver hoje. Eu preferia não ter-te visto nestas circunstâncias. Somos dois. Desculpa. Até tchau, logo. Senhora agente. Na próxima circunstância, eu levo outro condutor. Oh. Olha lá, estou simples nas traseiras. Eu sei, mas é mais rápido por aqui. É? Sim. Agora temos que ir à pata? Não, vamos num destes. Ai, vamos! Ai! Oh, Mário, eu não quero ir para a cadeia. Não tem taxistas? Não sei, deixa ver. Chama o Uber. Não. Não há. Tem um reboque ali do outro lado. Então vamos. Também saltávamos ali pela árvore. O quê? Vamos. Não é trepar coisas. Vamos. Ok, vamos à volta. Ah. Não sei. Só tenho dois contactos. Deixa ver. Mamã, quando é que vamos assaltar outro banco? De tentativa de fuga por não. Não vamos assaltar outro banco, nem tu vais. Não digas isso, pá. É que eu quero ser o maior assaltante de bancos. Está bem, mas não digas isso. Guarda só para ti. Porquê? Porque há pessoas que não podem saber, nem convém. Okay. Se queres ser o melhor assaltante de bancos, não podes dizer que és o melhor assaltante de bancos, não é? Se não, o fator surpresa desaparece. Pois. Ok. Mas é, eles precisam de nos apanhar primeiro. Pois, mas se eles não souberem de nada... Melhor. Eu vou conversar com o tio Mutombo para ele vir a conduzir sempre. Ah, isso é bem feito. Toda a gente diz que o tio Mutombo é o melhor condutor. É verdade, sim senhora.
a seguir a mim. Mas também é 8 ou 80. Mamãe, respeita também. Aquele senhor era o Mário Gambino. Não sei. Porquê é que lhe estavam a chamar João Mendes? Não, tá... Mendes? Sim. Olha, vamos por aqui. Ok. Não tens a capoeira? Simplesmente vou ter qualquer coisa. Martins, obrigado pelos 10 bits, meu menino. Estamos juntos, bro. Estamos tramados. Chega aqui, vai ser feito o Arsénio. Será que eles vão ser presos? Pois não confio em nada. Porquê é que eu não fui preso, mamã? Porque és menor de idade. Ok. Então quer dizer que se eu assaltar sozinho nunca vou ser preso? Não. Vai, eu não, fico depois sem, fica sem mãe, basicamente. Mas eles vão-te matar? Quase. Como fica assim quase? Eles vão-te fazer mal, eu levo uma faca para defender, mamã. Ai. Ai. Basicamente... Ai. Vamos, se tu voltares a fazer isto, tiram-me. Mas porquê é que eu tenho que ir ao contrário? Olha! Que é que eu tenho que ir de cabeça para baixo? Que é para ver se metem as ideias no sítio. Se é aquela música dos patinhos. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Olha. Sim, é para o sangue chegar ao cérebro. Mas aí depois eu posso ficar... consciente, mamã. Não podes nada. Mamãe, eu acho que vou ficar inconsciente. Não és nada. Não és nada, calma, já estamos a chegar. Ai. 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 Ah, obrigado. Vês? Pronto. Olha, vamos para casa, não é? Vamos. Pois, anda. É melhor, senão... Pois, já chega das neves de hoje. Já chega por hoje. Já sabem muita coisa. Não deviam saber. O que é que eles sabem? O que tu disseste? O que é que eu disse? Tudo. Chivaste eles todos. Eu já disse a verdade. Pois, mas não podes dizer essas verdades. Pois, a mamãe disse para eu dizer sempre a verdade. Pois, mas à polícia nunca se diz a verdade. Mas isso eu... mente sempre. Mas no código penal diz que se eu mentir à polícia eu vou preso. Pois, mas eles para irem presos têm que saber a verdade. E se tu contas a mentir, a gente... Eu vou só mudar de roupa, filho. Não, ok. Então quer dizer que mentir é bom? À polícia só. Eu posso mentir à polícia sempre? Podes. Podes que a tua mãe apoia depois. Eu vou-lhe perguntar. Mamã, o senhor Mário disse para eu mentir à polícia sempre. Posso? Não precisas mentir, podes é omitir, ok? Não precisas dizer coisas que não convém, não é? Ok. Pois, tipo coisas que eles não perguntam. Pois. Tipo, era escusado falares no teu mutombo e no teu fudê. Mas eles ensinaram-me a assaltar bancos. Pois, mas fica só para ti. A polícia não precisa mas de saber. Mas a polícia isso. Perguntou como é que eu aprendi. Pronto, aí era uma ocasião de omitir. Ok, pessoal. Inventáveis. Estou fora. Dizias, ok. Percebido? Percebido. Abraço ao Mário e vamos para casa. Eu não o conheço. Ai, não? Ele está a cheirar a óleo. Não estou nada, meu. Ainda nem trabalhei hoje. Tchau, senhor Mário. Tchau. Vê lá, comporta. Até amanhã. Até amanhã. Tchau. Cinto posto. E eu ponho sempre o cinto quando entro no carro. Não, hoje estava morto. Tchau, Mário. Tchau. Ai, meu Deus. Vamos dormir, mamã. Vamos. Ok. Tu vais dormir na casota de cão. Eu quero dormir no sofá. Ai, queres? Agora também quer muita coisa. Este senhor tem um carro muito bonito. Pois tem. Parecido com o carro do senhor Leonel. Quem é o senhor Leonel? É um amigo. Ah, é? Sim. Por acaso não foi o amigo que foi assaltar o banco contigo, foi? Foram muitas pessoas a assaltar banco comigo. Ah, foi. Tu disseste-me para eu omitir. Não é a mim! É a polícia!
Ok, mamãe, desculpa. Foi ela? Foi a Rafaela? Foi o senhor Lionel. Ok, e mais? Foi só ele? Foi o tio Arsénio. Sim. E foi? Sim. Foi aquele o senhor, o condutor, que eles estavam a dizer que era o senhor João Mendes. Ah, ok, já sei. Mas eu acho que é o senhor Gambino. Mas são esses? Sim. Estava lá o senhor Raimundo. Raimundo. Pois, o Raimundo foi a pessoa que... Pronto, enfim, não há palavras. Ok. Olha, também podes dormir aqui, se calhar. Eu não quero, está muito frio aqui fora. Sim. Mamãe, desculpa ter omitido. Mas ia ser um plano perfeito se aquele senhor não conduzisse tão mal. Para a próxima tens que ir tu conduzir. Mas eu não sei conduzir carros grandes. Pois então para a próxima. Ensinas, não a próxima. Mas tu disseste que ia vir uma próxima. Mas não a vai. Acabaste de dizer para a próxima. Não, não. Ensinas-me a conduzir carros grandes, mamã. Vou pensar. Ok. Posso dormir aqui? Vais dormir neste sofá? Sim. Tem a minha almofada preferida. Ok, está bem. Essa era a almofada do rabo do teu avô, mas tudo bem. Até amanhã, mamã. Tchau, filho. Boa noite. Gosto, e amanhã... Gosto muito de ti. E amanhã falamos do teu castigo. Ok. Até amanhã. Tchau, filho. Boa noite. Beijinhos. Maltinha, meus meninos. Nem um abraço, é verdade, é verdade. Ela não dá um abraço ao filho. Porra! Mas vá, espero que tenham gostado. Foi a primeira aparição aqui do Mateus. Por isso, man, obrigado aí ao pessoal que esteve a assistir. Ao Martins, man, obrigado aí pelos vídeos, meu. Partiste tudo, partiste a louça com os vídeos. Obrigado ao Lemos pelo sub também. Estamos juntos, meu menino. Pereira, tens que voltar a fazer RP, meu. Está na horinha, está na horinha. Martins, aí é mais 100 bits. Só ser um louco. Bah, meus meninos. Obrigado. Boa noite a todos. Bom descanso. E não percam o próximo episódio, porque nós também não. Até amanhã.